Tudo ok, hein? Olá, boa noite. Boa noite. Sejam bem-vindos ao meu canal aqui do YouTube. Aqui o pessoal também que vai chegando aqui no Instagram. Eu estou transmitindo simultaneamente, sendo que daqui a pouquinho a gente vai ficar só no YouTube. Então, quem está aí no YouTube, no Instagram, vem para o YouTube, porque a aula vai rolar toda aqui no YouTube, com todos os detalhes mais aprimorados. Bom, vamos esperar chegar mais alguém aí, né, Marcelo? Chegando mais alguém. Aqui está entrando o Ed Carlos Max. Ah, o Ed Carlos, cara, grande Ed Carlos. Um abraço, meu amigo. Ed Carlos foi meu aluno lá em São João do Jaguaribe. A Silvânia Maia, Silvânia Souza, a Suzy. Sejam todos bem-vindos. Aqui do Instagram, né? Já tem gente aí no YouTube? Nove pessoas, temos nove pessoas. Quem está entrando aí no YouTube, vai dando o seu oi, vai dando o seu boa noite, vai dizendo de onde está falando, tá? Para a gente já conversando um pouco. Inicialmente, a gente vai conversar. Aqui eu vou falar um pouquinho. Eu vou falar um pouquinho sobre o curso, sobre a metodologia, sobre como vai ser o curso. E depois a gente vai já para a prática, a gente vai ali para a tela, para o cavalete, e já vamos meter a mão na massa, tá certo? Vocês fiquem tranquilos, a aula vai ficar no canal. Então, o ideal é que vocês assistam a aula hoje e amanhã, durante a semana, vocês possam praticar, né? E aí depois a gente vai conversar sobre isso, vocês podem me mandar alguma coisa. Tem alguém falando aí, Marcelo? Tem sim. O Alexandre Ferraz deu boa noite. Boa noite, Alexandre Ferraz. Maurício, meu amigo, Nunes. Prazer tê-lo aqui no meu canal, grande prazer. Maurício Nunes, o Ricardo Torres, Leandro Maia também. Maurício Nunes, Ricardo Torres. Adriana Palma deu boa noite, boa aula para todos. Quem é? Adriana Palma. Adriana Palma. Sérgio Salgueiro também deu boa noite. Boa noite, Adriana. Boa noite, Sérgio. Boa noite a todos. Cleiton Silva deu boa noite. Cleiton Silva. Sejam todos bem-vindos. Gente, essa voz que vocês estão ouvindo aí é do eu estava lendo aqui, é de Carlos. Do Marcelo. Né? O Marcelo é meu sócio aqui no ateliê, escola de arte que a gente tem aqui. É meu sócio nesse projeto. E é meu assistente aqui, é quem é responsável por toda a transmissão, por tudo isso aqui. Eu só faço pintar mesmo e dar aula, né? E ele vai lendo aí o que vocês forem perguntando, o que vocês forem querendo saber sobre o curso, sobre pintura, enfim. Eu estou transmitindo aqui também para o Instagram, mas quem está no Instagram eu convido para vir aqui para o YouTube, né? Porque já daqui a pouco a gente vai sair aqui do Instagram e vai ficar só no YouTube, porque o curso vai rolar aqui mesmo no YouTube, tá? Então, quem tem alguma dúvida, quem tem alguma pergunta, pode fazer, fique à vontade, principalmente aqui no... A gente vai dar prioridade aqui para o YouTube, mas é claro que a gente vai ver alguma coisa aqui também no Instagram. O Ed Carlos perguntou aqui o link do canal. Ed Carlos, o link do canal é Talvanes Moura, né? Você entra lá no YouTube, é youtube.com/Talvanes Moura, tá? Mais algum recado aí? Marcelo, dá uma boa noite aí pro pessoal, Marcelo. Boa noite, pessoal. Se tiver alguma pergunta, é só dizer aqui que eu falo para a Talvanes para ele responder. Muito bem. Bom, tem mais alguma pergunta aí, Marcelo? Alguma? As pessoas estão dizendo de onde são. O Alexandre, do Rio de Janeiro. O Alexandre é do Rio. O Alexandre eu conheço, é um velho amigo. Gesimar Lopes, Contagem, Minas Gerais. Contagem, Minas. Que legal, gente. A gente atingindo um público em todo o Brasil. Isso é muito massa. Sérgio Salgueiro.
Preciso de uma dica para pintar linhas curvas. Dicas para pintar linhas curvas. Tá ok. É bom usar um pincel língua de gato, né, que a gente chama, pincel Filbert, que é o língua de gato. Ele já ajuda muito a você trabalhar linhas curvas e fazer vários exercícios, pegar uma folha e exercitar, né? Pegar no final do pincel, deixa eu pegar aqui um pincel. Ó, pincel longo, pincel de pintura, para iniciar é um pincel longo, para iniciar não, para iniciar a tela, né? E você pega no pincel assim, ó, tá? Muita dificuldade que as pessoas têm de fazer linha curva é que pega no pincel aqui, então você faz esse movimento do punho, tá? E aí você sai da proposta de fazer uma linha curva. Quando você pega aqui, você fica distante da tela e você faz isso aqui, ó. E aí fica mais fácil de você. Eu tô só olhando pro pessoal do Instagram aqui, mas o negócio aqui é no YouTube. Bom, gente, eu vou falar um pouquinho aqui sobre o curso. Marcelo, se tiver alguma coisa, você vai me falando. Eu vou falar aqui um pouquinho, vou apresentar um pouco o curso, apresentar um pouco a proposta, né? E como eu falei, quem entrou depois, como eu falei, a gente vai conversar um pouco aqui sobre a proposta do curso e depois a gente vai para a prática, para já começar a trabalhar na tela. Bom, a proposta do curso é a seguinte, gente. Durante muito tempo, eu tenho uma longa estrada de trabalho com o ensino da pintura, né? Tanto uma longa estrada na pintura como no ensino da pintura. E uma das coisas que mais me questionam, que as pessoas mais me perguntam, é como começar a pintar. Muita gente me fala que tem muita vontade de pintar, que tem muita vontade de fazer isso como uma terapia, como um hobby, algo que desestresse um pouco da correria do dia a dia. Gente, só fazendo um parêntese, se diz aí, para o Marcelo, se o áudio está legal, se dá para ouvir legal, se está alto, se está baixo. A gente tem alguns ruídos, talvez, porque o ateliê aqui perto de uma rua é uma rua movimentada, então sempre não dá para abafar todo o som, né? Mas voltando a falar sobre o curso. Então as pessoas sempre me indagaram: Talvanes, eu gostaria muito de começar a pintar, eu gostaria muito de praticar pintura como um hobby, como algo que tirasse um pouco esse estresse do dia a dia, ou algumas pessoas que querem realmente, de repente, começar a vender uma tela e tal. Algumas dessas pessoas, inclusive, já compram algum material, compram telas, aí vêm vídeos aqui no YouTube, principalmente aqui no YouTube, e vídeos variados, muitas informações, e acabam comprando muito material, às vezes muita tinta, muito pincel, né? Eu já tive de receber aqui no ateliê, por exemplo, pessoas que vêm fazer o curso, vêm fazer aula comigo aqui, e vem trazendo um estojo enorme de tintas e de pincéis dos mais variados possíveis, né? Mas pintar mesmo, a pessoa tem dificuldade porque ela não consegue saber o caminho, né? O caminho para se construir uma obra, para se fazer uma pintura. Então, a proposta aqui desse curso é justamente essa: é passar para vocês qual é o caminho para se fazer uma pintura e para se estudar pintura. No final do curso, que está começando hoje, mas ele não é só hoje, são aulas continuadas a toda segunda-feira, e a gente vai ter aí pelo menos umas quatro aulas, toda segunda-feira. Você vai continuar comigo fazendo essa obra e aprendendo. Bom, e aí, como eu estava falando, as pessoas têm essa dificuldade, né, de saber como pintar. Elas acabam comprando muito material, elas acabam fazendo muita despesa com telas e tal, e pintando coisas das mais variadas possíveis, mas na hora de executar a tela, elas não sabem, elas têm dificuldade, ou elas executam de maneira livre, de maneira espontânea, mas não se sentem felizes
É uma dificuldade que ela vai encontrar, por exemplo, na mistura de cores, é uma dificuldade que ela vai encontrar na composição, ou enfim, né? Ou até na forma mesmo, nas formas técnicas de pintar, na qualidade técnica. Então a proposta do curso é justamente essa, é passar para vocês qual é o caminho para se estudar pintura, qual é o caminho para se fazer uma obra, né? A partir desse curso vocês podem continuar estudando pintura em casa, utilizando esse método que eu vou passar para vocês, né? Ou vocês podem procurar cursos, podem fazer curso comigo ou com qualquer outro professor que tenha essa metodologia, que tenha uma metodologia que ensine você a pintar, né? Bom, eu estou olhando aqui porque eu estou olhando aqui uma pesca que eu fiz para eu não me estender. Eu gosto muito de falar, eu falo muito, então eu não quero me estender muito, esticar muito as coisas. Mas tem alguma pergunta aí, Marcelo, com relação ao curso? Tem sim algumas perguntas. Pois vamos lá, vamos responder. Gente, eu vou responder algumas perguntas, depois eu volto a falar aqui sobre a temática, sobre o que a gente, sobre o curso, depois respondo outras perguntas e aí a gente vai lá para a tela e. No final, a gente faz mais perguntas durante o processo que eu vou estar desenhando. A gente vai fazendo mais perguntas, vocês vão fazendo mais perguntas e eu respondendo, tá bom? Então diz aí, Marcelo, o que a gente tem? Tomar aqui uma água. A Clemilda Alves perguntou: antes de pintar a óleo, tem que queimar a tela? Como é o nome dela? A Clemilda Alves. Clemilda Alves. Sim, antes de pintar a tela a óleo, você tem que fazer a imprimatura, né? Ou como popularmente a gente chama, queimar a tela. Eu vou explicar isso também aqui no curso, né? Eu vou explicar como é que a gente faz para queimar a tela e qual a razão por que a gente queima a tela, né? Quem não conhece esse termo, não se assuste, a gente não vai colocar fogo na tela. Apenas a gente vai fazer uma base mais escura na tela, e eu vou explicar depois por que que a gente vai fazer isso. O Cleiton Silva: olá, boa noite. Tem a ver eu pintar telas com tinta acrílex? Acho que ele está perguntando se. Se tem algum problema pintar com tinta acrílex? A tinta óleo acrílex, ou é acrílica, né? Bom, a acrílex não tem nenhum problema, inclusive a gente vai fazer esse curso com a acrílex, né? Eu escolhi a acrílex porque é uma tinta mais barata, e que é marginalizada por algumas pessoas, não só a acrílex como a Corfix. Mas assim, para iniciar, para você pintar estudos, inclusive para você vender obras, a acrílex é suficiente. Durante muito tempo, muito tempo. Depois é que você vai atrás de uma tinta premium, né? Que você vai atrás de uma outra tinta que possa melhorar a qualidade, que você sinta necessidade. Mas acrílex é suficiente. Eu estou vendo aqui, só falar aqui com o pessoal do Instagram, o Vitor Pimentel, também é meu aluno. Olá, Vitor. Vitor, estou aqui no Newton Barbosa também. Estou aqui no YouTube, a aula está sendo no YouTube. Eu estou fazendo esse link com o Instagram apenas para chamar vocês aqui para o YouTube, tá certo? Então vem aqui para o YouTube. Quem não sabe, quem não conhece ainda o meu canal é YouTube Talvânios Moura. Procura o Talvânios Moura, acha facinho. Mais alguma pergunta, Marcelo? Sim. Gesimar Lopes: faço desenhos realistas em grafite e lápis de cor, apenas hobby. Quero pintar telas. Acha que pode ser mais fácil meu aprendizado ou não tem nada a ver? Tem sim. Quem trabalha com desenho realista, mas tem que ter um certo cuidado também, porque assim, quem trabalha com desenho acaba adquirindo alguns vícios, algumas formas de pintar que não é errado, não é uma forma errada, é uma forma de desenhar, né, de colorir. Por exemplo, utiliza-se muito o esfuminho, né, quem não conhece, é para esfumaçar o desenho, né? O esfuminho ou um próprio papel para esfumaçar, ou às vezes até com o próprio dedo. E aí, muita gente que passa dessa técnica do desenho
para a pintura, acaba fazendo muito isso, querendo esfumaçar, misturando demais a tinta, uma cor com a outra, uma tonalidade com a outra. E é um pouco diferente, mas facilita muito. Aprender desenho facilita muito você a pintar, principalmente se for desenho realista, principalmente se for desenho de percepção. A maior dificuldade é quem trabalha com desenho, desenho HQ, por exemplo, porque trabalha muito com formas geométricas e tal. Aí quando vem para a pintura realista, tem algumas dificuldades, né? Tem algumas dificuldades, mas também tem facilidades de composição, né? Tem facilidades de percepção, inclusive, né? Porque tá muito mais familiarizado. Então, ajuda muito. Vamos mais perguntas aí? Clayton Silva, posso pintar qualquer tela com as cores primárias? Sim, o Clayton Silva já nos acompanha aqui sempre, né? Pode sim, Clay. Inclusive, todos os meus trabalhos, todas as telas que você vê aí aqui no meu canal, ou no meu Instagram, ou enfim, todas as telas que eu trabalho, elas são trabalhadas apenas com as primárias. Né? Eu trabalho apenas com a paleta reduzida. Tem gente que gosta de chamar de paleta... Como é? Paleta mínima? Não. É até um nomezinho pejorativo. Eu não gosto de chamar desse nome pejorativo, nem me lembro mais como é o nome. Mas eu gosto de chamar de paleta reduzida. É uma paleta que a gente usa apenas as cores primárias, né? Amarelo, azul e vermelho. E o branco. Sabe por quê, Cleiton? Porque quando a gente usa a cor do tubo, que vem no tubo, a gente tem algumas dificuldades. Primeiro, aquelas cores, elas vêm muito saturadas, elas vêm muito forte. Muito vibrante. O que que acontece? Você pinta uma obra, mas às vezes você se sente insatisfeito. E a obra, às vezes, ela fica um pouco pesada, carregada, muito viva. Né? Eu costumo dizer que fica enjoosa, né? Você fica enjoado de ver a tela. E por quê? Porque você trabalhou com as cores prontas do tubo. Né? E para buscar um realismo maior, Qualquer cor que você for fazer do realismo, essas cores elas são mais dessaturadas, elas têm menos vibração. Mesmo as cores que você pega, por exemplo, pele, né? Tem um amarelo lá, que é um amarelo que dizem que é cor de pele, né? Eu não lembro o nome. Amarelo carne, amarelo... Não lembro o nome agora, porque tá com tanto tempo que eu não vejo, eu só compro as primárias, então eu não lembro agora dessa cor. Mas tem várias cores que dizem que simula cor de não sei o quê, cor disso e daquilo. E essas cores elas são muito vibrantes. Tá? Outra coisa, outra vantagem de você trabalhar com a paleta reduzida, com as cores primárias, é porque você vai produzir a sua própria paleta. Você vai fazer as suas próprias cores. São exclusivas suas. Porque nenhuma mistura de outra pessoa vai ser igual à sua. Né? Você vai imprimir a sua paleta, a sua cor. Né? Você vai fazer a sua cor a partir da mistura de cores. E aí é um domínio da teoria da cor, que é uma coisa que a gente vai ver na próxima aula já. Na próxima segunda-feira a gente vai ver sobre teoria da cor, já vai fazer cores e já vai começar a pintar um objeto do nosso curso, certo? Mais alguma pergunta, porque eu quero passar aqui para frente, porque a gente tem muita coisa para fazer, inclusive conversar aqui. Mas podem perguntar, gente. Fica à vontade que vai dando certo. Tem duas perguntas parecidas aqui, você pode responder. Pronto, vou responder essas duas perguntas aí. José Milton, qual o tamanho desta tela? E o Clayton Silva, qual o tamanho da tela adequada para iniciantes? Pronto, tamanho da tela. A gente vai começar com a tela 20x30. Eu aconselho sempre você começar com tela pequena, no máximo 30x40. Por quê? Porque o importante é você estudar, não é você fazer uma obra-prima. Um grande problema quem está começando a pintar é justamente esse. Você começa já querendo fazer uma obra-prima, né? Uma super obra de arte. É claro, você pode fazer, fique à vontade, né? Todo mundo a arte ela é livre, então você pode se expressar, você pode fazer. Mas se você quer seguir um caminho de aprendizado, de evolução,
Eu aconselho você começar com uma tela pequena, estudando pequenos temas. Não adianta também você fazer uma tela pequena e querer pegar essa tela pequena e encher de coisinhas. Uma casinha, um caminho, uma árvore, uma cerquinha, um lago, nuvens, uma floresta, montanhas. Você vai encher tudo numa telinha desse tamanho. Isso vai dificultar também você produzir. Então, o legal é você fazer um tema pequeno, né? Natureza morta. Pode ser paisagem, mas paisagem simples, paisagem que tenha poucos elementos que você estude ali. E ela serve como estudo. Você vai estudando, vai aprendendo, vai fazendo uma, outra, depois você vai aumentando para uma tela maior, já busca um tema melhor, já aumenta um pouco a quantidade de elementos, já busca uma referência melhor, né? E aí vai embora. Mais alguma pergunta? No momento, não. No momento, não. Pronto. Então, vamos continuar falando sobre o curso, tá certo, gente? Por que estudar, então, pintura realista? Eu já falei, né? A importância de estudar pintura realista é porque você, ao estudar pintura realista e o realismo, você está aprendendo técnicas que vão te levar ao conhecimento para qualquer outro estilo de pintura. Então, assim, mesmo você estudando, você querendo pintar, por exemplo, você gostando de pintar abstrato, né? Mas se você tem teoria da cor, se você sabe teoria da cor, é totalmente diferente. Você não precisa teorizar enquanto você pinta, né? A pintura abstrata, ela é uma pintura muito espontânea, ela é uma pintura muito, muito livre, né? Você vai colocando, vai dando pinceladas, vai jogando tinta, vai fazendo uma pintura abstrata, mas quando você domina o conhecimento, quando você tem o conhecimento das cores, quando você tem o conhecimento, inclusive de composição, você faz um trabalho muito mais interessante, mesmo que intuitivamente. Você não precisa estar teorizando, eu vou colocar essa pincelada aqui porque ela faz um contraste com isso aqui. Não, você vai colocando e automaticamente vai colocando cores, vai colocando pinceladas, e automaticamente você vai tendo muito mais facilidade de compor, né? De compor uma pintura abstrata, ou expressionista, ou impressionista, seja o que for, né? Então, assim, estudar pintura é como estudar qualquer arte, gente. Qualquer arte, para você trabalhar com qualidade, é necessário que você estude, né? Por exemplo, a música, né? Eu também dou aulas de música, já dei muita aula de música. E assim, ninguém chega na escola de música, no conservatório, querendo aprender uma música específica. A gente chega querendo aprender a tocar, né? E aí você vai tocar e você vai aprender. Às vezes você aprende música erudita e você toca rock, monta uma banda de rock, né? Ou uma banda de jazz, ou enfim, um sertanejo, seja o que for, né? Mas você estuda os fundamentos da música. Da mesma forma é a pintura. Você precisa, se você quer evoluir na pintura, se você quer entender como crescer na pintura, você precisa estudar a pintura, né? E estudar através da pintura realista e dos fundamentos da pintura é fundamental. Vou só tomar uma água. Como eu estava falando, estudar os fundamentos da pintura, ele é fundamental para que você cresça, certo? Tem perguntas aí, Marcela? Tem, sim. A Vilma Polizel, acho que é Polizel. Vilma? Qual a melhor tinta para começar, acrílica ou a óleo? A óleo, né? Os amantes da acrílica que me perdoem, mas assim, óleo ela é muito mais fácil, embora a maioria das pessoas achem mais difícil, a tinta a óleo ela é muito mais fácil de trabalhar. Ela tem uma maior qualidade no sentido que você pode buscar coisas que na tinta acrílica você não tem. Por exemplo, trabalho em camadas.
a própria questão da tinta óleo ela não secar imediatamente, né? Ela demorar para oxidar, permite que você trabalhe durante algum tempo. Mas isso depende muito também da sua intenção com a pintura, né? Então, se você quer pintar algo mais rápido, com mais volume, algo mais expressionista, né? Ou impressionista mesmo, né? A tinta acrílica, ela pode sim. Eu não condeno a tinta acrílica, só que eu acho que para iniciar, iniciar com a tinta óleo. E, aliás, se você inicia com a tinta óleo, você não vai querer ir para a acrílica. E quem pinta com acrílico e passa para o óleo, jamais volta para a acrílica. Né? Mais uma pergunta aqui. Legal, legal. Clayton Silva. Quais os pincéis ou com quantos pincéis são necessários para pintar uma tela? Com quantos pincéis são necessários? Depende muito. Assim, eu uso pouquíssimos pincéis. Eu trabalho com uma técnica chamada micropinceladas, né, que eu uso um pincel... Eu vou pegar aqui, deixa eu ver se eu tenho aqui. Tenho. Eu uso um pincel parecido com esse aqui. Parecido não, eu uso esse pincel aqui, né, que é um pincel de acabamento, certo? Você encontra ele aqui no Brasil da Keramik, tá? É um pincel 20/0, tem outros 12/0, 10/0, tá? Tem uns mais fininhos. Esse aqui também é de acabamento, ele é da Condor, inclusive nós vamos usar aqui no curso, é o 800, oi? Não, esse aqui, ó. É porque ele está sem numeração, mas eu vou passar a lista para vocês do material que a gente vai utilizar. É o 800 e alguma coisa. Eu nunca me lembro. Tem esse aqui, que é o mais fininho, que ele é um filete, né? É o 422, tem o 400, tem o 420, se eu não me engano. Esse aqui também é da Condor. E tem os pincéis, deixa eu pegar aqui atrás... Os pincéis como esse, que é o pincel 484, que é um pincel chato. Na verdade, assim, os pincéis eles se dividem em tipos de pincéis, tá? Os tipos de pincéis. A gente tem o pincel chato, o pincel... Temos esse aqui também, que é o chamado língua de gato, né? Porque ele é arredondadozinho aqui, ó. É o língua de gato. Gente, quem tá aí no Instagram, vem aqui para o YouTube, porque a aula está rolando no YouTube. Está rolando aqui também, é claro, mas daqui a pouquinho vai parar a transmissão e vai ficar só aqui no Instagram e eu vou começar a trabalhar aqui. Então, vem para cá para o YouTube, é só acessar no YouTube Talvânios Moura, tá certo? Bom, os pincéis são esses. Então, assim, 3, 4 pincéis, vai depender do tamanho da tela. Então, quando eu vou fazer um fundo, por exemplo, eu vou usar um pincel chato como esse, né, que é maior, até um mais largo, né, um número maior. Quando eu faço rosto, quando eu faço pele, eu geralmente trabalho basicamente com esses pincéis aqui. Tá? A maioria dos pintores fazem primeiro uma base com um pincel como esse ou como esse, e depois fazem acabamentos com esse daqui. Né? Inclusive no curso nós vamos fazer isso porque... É o caminho mais simples, é o caminho mais prático. A gente fazer isso, depois a gente vem com os acabamentos. Como eu já tenho alguns anos de prática de pintura, eu já trabalho diretamente com as micropinceladas, que seria como fazer grandes áreas. A gente faz grandes áreas de uma cor, por exemplo, só um exemplo. A gente faz aqui um verde e um azul, né? E aí a gente vai fazer uma fusão com essa aqui, até ficar pequenas fusões, pequenas áreas de cores. Com a prática dos anos, eu desenvolvi uma técnica que eu já faço essas pequenas áreas já com esse pincel aqui diretamente, certo? Então, isso é uma questão de praticar. Bom, mais alguma coisa aí, Marcelo? Tem alguns comentários aqui. O Alexandre Ferraz Jardim diz: conheci seu ótimo trabalho de maestro em russas. Depois que conheci sua pintura, sou seu fã. O Clayton Silva
Tem algum produto que posso colocar para dissolver a tinta óleo? Bom, só respondendo o Alexandre, cara, é uma honra que você esteja aqui no meu canal, que você esteja fazendo o curso, que você esteja participando. A gente se conheceu há alguns anos aqui atrás em Russas, ele veio ministrar um curso aqui, um curso de áudio para cinema, inclusive numa ONG que eu dirigia. E, poxa, é um prazer enorme tê-lo aqui, né, e conversar com você. O Cleiton perguntou sobre diluentes, né? Isso. Produtos para diluir. Cleiton, a gente usa dois produtos, o óleo de linhaça, estão até aqui em cima, ó. Óleo de linhaça e EcoSolve. Ah, não dá para ver aí, né? Porque se dá para ver no pessoal do Instagram, né? Mas daqui a pouco eu pego, vou mostrar para vocês. Mas é óleo de linhaça e EcoSolve. O que é que a gente faz? Cada camada que a gente coloca tem uma quantidade diferente de óleo de linhaça com EcoSolve, certo? Eu não vou adentrar nisso, explicar muito isso, porque senão vai demorar muito e tal, mas no curso a gente vai entender isso, certo? Durante o curso a gente vai entender isso. Gente, eu quero pedir uma coisa muito importante para vocês, tá? É a forma de vocês contribuírem com o curso, deixando o seu like, né? Deixa o gostei, compartilhem o vídeo. Sabe por quê, gente? Porque a nossa intenção é aumentar o número de inscritos aqui no canal. A gente quer aumentar o número de inscritos para poder continuar fazendo projetos como esse, tá? Então, assim, a gente tem muita gente que está assistindo o vídeo agora, mas não é inscrita no canal. Então, vamos lá embaixo, clica aí embaixo e já se inscreve no canal, né? Contribui, compartilhe. Nós estamos com quantos seguidores, com quantos inscritos agora, Marcela? Aqui no canal? 25 pessoas simultâneas. Não, eu digo inscritos do canal. 2.000 e alguma coisa. 2.600 é alguma coisa. 2.670, né, mais ou menos. Isso. Então, assim, a nossa meta é chegar aos 3 mil. Vamos ajudar aí a gente a chegar aos 3 mil, tá certo? Compartilhe, se inscreve quem não é inscrito ainda. E vamos lá, eu vou falar um pouco mais sobre o curso para a gente passar para a prática, tá certo? Como vai funcionar o curso. Daqui a pouquinho o Marcelo vê aí as outras perguntas. Bom, o curso vai funcionar da seguinte maneira, gente. Vamos para a parte prática, para a parte como vai ser a didática do curso, né? A gente vai ter aulas toda segunda-feira, nas segundas-feiras. A gente elaborou que vão ser quatro aulas. É um curso de iniciação à pintura, tá certo? É um curso de iniciação à pintura. Como eu falei para vocês, é para fazer com que vocês destravem esse medo de começar a pintar, de começar a pintura, que vocês saibam tudo o que vocês precisam para começar a pintar de forma a evoluir, certo? Então, assim, com as informações que eu vou dar aqui, independente de vocês fazerem curso ou não, vocês vão evoluir. Se vocês continuarem seguindo esse processo que eu vou passar para vocês, tá? É claro que se vocês fazendo cursos, vocês vão evoluir mais rápido, mas vocês vão ter esse conhecimento todo estruturado. Porque qual é a grande dificuldade de quem procura conhecimento no YouTube? A grande dificuldade é que o conhecimento está solto, né? Jogado, um diz uma coisa, outro diz outra, outro diz de outra maneira, outro diz de outra. E é claro, eu não sou o dono da verdade, não sou o único que sabe das coisas, eu sei do meu jeito, tá? Mas é o meu jeito, ele foi estudado, ele foi pesquisado, né? Eu tenho 30 anos de pintura, né? Eu tenho 25 anos que ensino. Eu comecei a ensinar, eu mal sabia pintar, mas as pessoas queriam aprender o que eu sabia, eu me procurava e eu comecei a ensinar e aí me apaixonei também pelo ensino. Então, assim, o que acontece é que hoje na internet tem muita, muita, muita informação, né? Tem muita informação. Para mim foi mais fácil quando eu comecei porque não tinha tanta informação. As pessoas dizem assim: ah, hoje é muito mais fácil porque tem muita informação. Sim, tem muita informação, mas são tantas informações que fica difícil a gente filtrar
e a gente seguir um caminho lógico, um caminho correto. Então, eu peguei todas essas, toda o conhecimento, eu peguei todo o conhecimento que eu tive durante todos esses 30 anos de pintura e coloquei nos meus cursos, né? Montei o meu, a minha própria forma de ensinar, o meu próprio jeito. É claro que é parecido com outras pessoas que tem técnicas que outras pessoas utilizam, porque eu não sou, eu não tenho exclusividade da pintura, né? Eu fui buscar principalmente nos livros, como não tinha informação, como não tinha YouTube na minha época, na minha época, parece até que eu sou velho, né? Mas na época que eu comecei a pintar, quando eu ainda era adolescente, o único lugar que a gente tinha era os livros para pesquisar. E as experimentações, a gente experimentava e ia experimentando e quebrando a cara e aprendendo e tal, até que a gente vai chegando no formato. Hoje, com o excesso de informação, fica mais difícil de aprender, né? Embora pareça ser mais fácil. E aí é que eu quero falar uma coisa para vocês, que existem duas formas de ensinar pintura, tá? Existe uma forma que é ensinar pintura e ensinar a pintar. São coisas diferentes, né? A diferença entre o curso de pintar e o curso de pintura é que o curso de pintar é aquele curso que você faz para pintar uma determinada coisa, que você faz uma receita. Não estou julgando que é certo nem errado, tá certo? Não estou julgando a metodologia de ninguém. Mas, assim, você faz um curso, por exemplo, para fazer casario. Aí você aprende a fazer um casario. Você faz um curso de floral, por exemplo. Aí a pessoa lhe passa como pintar um copo de leite. O copo de leite é a flor, né? E aí você vai pintar o copo de leite, a flor. Mas você só vai aprender a pintar aquele copo de leite. Você não sabe pintar nem outro copo de leite. Quando você vai pintar outro copo de leite, você sente, meu Deus, eu não vou conseguir pintar. Eu tenho dificuldade, né? Esse é o curso de pintura. Aliás, é o curso de pintar. Como pintar, né? Como pintar casa, como pintar árvore, como pintar flor, como pintar bicho, né? E existe curso de pintura, né? Um curso que ensina sobre pintura, sobre os fundamentos da pintura, que é o que eu faço. Eu ensino você a pintar qualquer coisa, o que você queira pintar, né? A forma que você vai aprender, é claro que nós vamos aprender a partir de um elemento, de uma referência, né? Pode ser uma parte do corpo humano, pode ser um olho, pode ser uma natureza morta, pode ser uma paisagem, uma marinha, um pôr do sol, enfim, pode ser um floral. A gente vai estudar a teoria da cor em cima daquele trabalho de pintura. Quem está chegando aí no Instagram, vamos lá, vamos passar aqui para o YouTube, que a gente vai já encerrar aqui no Instagram, mas vai continuar aqui no YouTube com a aula, tá certo? Então, só recapitulando e só explicando para vocês, existe essa diferença. Quando você quer evoluir na pintura, você precisa estudar os fundamentos da pintura, né? Por onde se baseia a pintura para que você possa pintar qualquer coisa. O que nós vamos fazer aqui nesse curso, nós vamos fazer uma natureza morta. Mas a gente fez uma fotografia, a gente fez uma referência de uma natureza morta aqui no ateliê. Essa referência que a gente vai usar foi a gente que fotografou e ela foi feita exclusivamente para esse curso e foi feita com o motivo certo, né? A gente buscou o motivo certo para a gente estudar as cores, por exemplo, que mesmo sendo uma natureza morta, a gente vai aprender a fazer cor de pele, cor para pele, não cor de pele, mas cor para pele, tons de pele. A gente fez uma referência que a gente vai fazer cores, que a gente vai usar cores diferenciadas para a gente estudar
valores cromáticos diferenciados, ou seja, a gente cores como vermelho, assim como amarelados, né? Cores quentes e cores frias. Então a gente fez propositalmente esse estudo que a gente vai utilizar para fazer esse curso. Então assim, o curso vai ser de natureza morta, eu não gosto de natureza morta, eu gosto de paisagem, eu queria aprender a fazer rosto. Você vai aprender a fazer rosto fazendo essa natureza morta. Você vai aprender a fazer paisagem, por quê? Porque você vai aprender você vai aprender os fundamentos da pintura. Você vai aprender como se pinta e não o que pintar. Tá? Entendido a diferença? Me diz aí se entendeu a diferença, se já sabia disso, se já procurava alguma coisa do tipo, né? Essa diferença entre cursos que ensinam você a pintar coisas, a pintar elementos prontos, e aí você fica engessado a pintar só aquilo, e você acaba pintando só a mesma coisa, só a mesma coisa, só a mesma coisa. Eu não sei se quando vocês eram crianças, vocês passaram por isso, que alguém ensinou a gente a fazer uma coisa, tipo uma casa. A casa se faz assim, e a gente reproduzia aquela casa sempre do mesmo jeito, né? Às vezes a gente fazia o mesmo desenho, todas as vezes que a professora mandava a gente desenhava o mesmo desenho, fazia a casa com a árvore, a cerca, o caminhozinho, e o sol sorrindo e a nuvem, né? A gente fazia sempre aquele estereótipo, né? Isso a gente chama de estereótipo. Aprendendo fundamentos, você expande o seu conhecimento para você pintar aquilo que você quiser, tá certo? Tem mais alguma pergunta? Eu já fiz uma apresentação aqui do curso. Vou só falar daqui a pouquinho sobre os materiais que a gente vai utilizar e aí a gente passa aqui para a tela. Mas eu vou responder alguma pergunta que tiver aí. Eu estou vendo que está rolando muita pergunta aí. Isso aqui não é uma pergunta, não. É só o Maurício Nunes diz: eu faço pinturas, fiz alguns cursos, mas depois que segui esse canal, conheci muitas técnicas. Parabéns, professor. Legal, Maurício. Que bom. Eu fico muito feliz, assim, quando eu tenho feedback dos alunos, dizendo que aprenderam, dizendo que conseguiram melhorar, né? Com simples vídeos que eu coloquei, assim, é muito, muito gratificante para a gente compartilhar. É verdadeiro, gente. É muito gratificante para a gente compartilhar o nosso conhecimento, porque a gente sabe o quanto é difícil, eu sei o quanto é difícil encontrar informação, né? Como eu falei para vocês, eu comecei há 30 anos atrás pintando e era difícil, era quase, eu não sabia nem o que era tinta óleo, eu não sabia nem que pincéis usava, nem como fazia uma tela, né? Hoje a gente tem essas informações, é importante as informações do YouTube, eu só falei que são soltas, mas que bom que a gente pode contribuir, né, com vocês. Fico feliz. O José Newton Artes perguntou, uma curiosidade, o querosene substitui o EcoSolve? Não. Substitui assim, né? As pessoas substituem, né? As pessoas fazem muita coisa, assim, utilizam muitos produtos diferenciados, certo? Mas assim, o único produto que substitui o EcoSolve, na verdade, o EcoSolve que substitui a terebitina, né? O querosene, com o passar do tempo, primeiro tem a questão do cheiro, né? Do odor do querosene. Que é complicado. Eu sei que tem querosene sem cheiro e tudo, mas ele é uma outra composição química, e com o passar do tempo ele vai amarelar mais a sua tela, ele pode craquelar mais rápido a sua tela, e enfim, ele não foi feito para utilizar com a pintura a óleo. O ideal é você usar o EcoSolve, o diluente Eco. Tem outras empresas agora, acho que é a BioCleaner, fabricando diluentes ecológicos, e tem a terebitina. A terebitina também está sendo mais deixada de lado por conta do odor, né? Por conta do cheiro, que é muito forte. Algumas pessoas até desenvolvem alergia ou têm alergia, e aí tem problemas, complicações,
E muitas vezes acham que é da tinta óleo, mas não é, é do diluente. Eu não aconselho a utilizar essas coisas alternativas, sabe? Então, o pessoal que faz óleo de girassol, sabe? Coloca óleo de girassol, aquele óleo de cozinha de girassol, né? Óleo de milho, não sei mais o quê. Eu não aconselho, sabe? Eu realmente aconselho você procurar fazer com os materiais adequados, porque sua tela vai ter uma maior durabilidade. Os produtos foram feitos para serem usados dessa neles, né, dessa maneira, na pintura. Mais alguma pergunta, Marcela? O Kaique Freitas, as lives ficaram salvas para a gente poder assistir de novo depois? Com certeza, Kaique. A proposta do curso é a seguinte: você assiste a aula aqui hoje e você tem uma semana. Se você quiser fazer junto comigo a pintura, você tem uma semana para poder fazer o exercício. Hoje a gente vai fazer um exercício aqui que é passar o desenho para a tela. Eu vou passar o desenho para a tela com quadriculado, né? Com grid. Na próxima aula a gente vai começar a pintar. A gente vai fazer as cores a partir das primárias e depois a gente vai pintar, né? E aí vai ficar durante a semana todinha. Vai ficar durante toda a semana, vai ficar durante muito tempo. Depois a gente vai tirar, mas vai deixar um bom tempo para vocês poderem praticar. Mas o ideal é que vocês façam nesse período, se vocês puderem. A partir de amanhã, por exemplo, se vocês puderem adquirir uma tela desse tamanho ou num papel, né, num papel de gramatura de pelo menos 300 gramas, e preparar e tal, mas se possível numa tela, né? Numa tela de 20 por 30, e durante a semana vocês praticarem, inclusive praticarem outros exercícios, né? Mais de uma vez. Eu costumo sempre dizer que a prática da pintura, o aprendizado da pintura, ele vem com o exercício, com a constância que você faz. Então, assim, você não faz hoje uma pintura e aprendeu tudo. Eu estou sempre aprendendo. Então, toda tela minha, quando eu termino, com algum tempo que eu dou uma olhada, eu digo: olha, poderia ter melhorado aqui, né? E eu melhoro. Então, vai ficar assim. Eu me alongo na resposta, mas vai ficar assim, vai ficar aí para vocês fazerem. E aí era o que eu queria combinar com vocês. Se vocês vão fazer o curso comigo agora, esse curso, nesse momento, durante esse período, vocês fazerem durante a semana, postem nas suas redes sociais, de preferência no Instagram, me marquem lá, né? Me mandem dúvidas, se vocês têm alguma dúvida, vocês podem me mandar. Aqui embaixo está aparecendo, aqui no YouTube, está aparecendo aí as minhas redes sociais. Né? Tem meu Facebook, tem meu Instagram, tem o meu site e tem o WhatsApp, que é aqui do ateliê, certo? Você pode entrar em contato por qualquer uma dessas redes sociais e tirar dúvidas durante a semana. Olha, Tavanos, eu estou fazendo isso aqui, você pode me mandar uma foto, pode mandar um vídeo. Eu não garanto responder imediatamente, gente. Eu tenho muito, muito trabalho, muita coisa. Inclusive, esse curso a gente tinha pensado em fazer 2 vezes por semana, mas aí a gente viu que é muito trabalho para montar uma live como essa, e aí a gente decidiu fazer uma vez por semana, e até melhor para que vocês possam praticar. Então, eu peço que vocês compartilhem, né, e me marquem, coloquem nas redes sociais e me marquem, ou então, se vocês não tiverem ou não quiserem compartilhar o trabalho de vocês nas redes sociais, vocês me mandem aí pelo WhatsApp, né, pelo WhatsApp aqui do ateliê, ou pelo site. Tem o meu contato, é o meu e-mail, o e-mail aqui do ateliê: contato@talvanesmoura.com.br, certo? Vocês podem mandar também
E aí a gente vai conversando, e de repente eu faço uma outra live no meio da semana, no Instagram, para tirar dúvidas, tá? A intenção é que o curso realmente faça com que vocês aprendam. Eu não estou aqui só para jogar informação à toa, jogar informação no vento, não. Eu estou aqui. A intenção do curso realmente é fazer vocês aprenderem. Então, se vocês quiserem, se vocês tiverem interesse, se vocês tiverem a fim de me acompanhar nessa jornada que a gente vai fazer durante esse mês ou mais, eu falo durante esse mês ou mais porque justamente o curso ele não está fechado. Ele está fechado a gente concluir essa tela, mas a gente pode passar um mês, como pode passar 2 meses. Aí vai depender do quanto a gente vai esmiuçar, do quanto a gente vai quebrar essas informações e aumentar o número de informações. Então, depende de vocês, tá certo? Eu estou aqui à vontade toda segunda-feira, né? Essa live de segunda, na segunda-feira, ela está começando. Isso aqui é a estreia das minhas lives que vão acontecer toda semana, né? Inicialmente a gente está fazendo na segunda-feira. Eu não sei se vai ficar, mas a gente sabe que pelo menos o curso vai ficar toda segunda-feira. Certo? E aí, depois desse curso, a gente vai continuar com lives, com outras informações, com outros cursos ou lives diferentes, né? Variadas, de coisas variadas. Mas é isso. Eu acho que eu já coloquei tudo que eu queria falar aqui sobre o curso. Se vocês tiverem alguma dúvida, em especial sobre o curso, pergunta aí, diz aí para o Marcelo, para a gente já passar ali para a prática, tá certo? A gente está com 54 minutos de live, só aqui na teoria, mas a gente vai já para a prática. Eu garanto para vocês que a gente vai praticar. Alguma pergunta aí, Marcelo? O Vitor Pimentel disse que tá, já estou aqui. Francimar Cabral mandou um legal. Massa. A Isabel Alves, de Portugal, para aprender. Opa, Isabel Alves de Portugal, olha aí, temos alunos de Portugal. Vitor Pimentel também, meu aluno presencial aqui fez um curso comigo. Grande abraço. É um grande escultor, né, aqui da cidade. A Maria Auxiliadora Damasceno, de Lavras, Minas Gerais. E o Lucas Vieira também de Lavras, Minas Gerais. Olha aí, Minas Gerais. Nossa, Minas Gerais tem muito artista bom, cara. Tem muito. E tem assim, Minas Gerais tem uma coisa fantástica porque tem umas paisagens fantásticas. Quem gosta de trabalhar com paisagem, né? É muito legal, muito legal. Rafael Colombi, Piracicaba, São Paulo. Piracicaba. Abraço, Rafael. Lucas Vieira, a Terementina eu uso só para fazer o verniz da mar. O verniz. Tá certo. Você pode usar para isso também. Questão de verniz a gente vai falar lá na frente e tal, né? Mas é o damar mesmo. Maria Auxiliadora, dá o like aí, pessoal. Pedindo like pra Dá um galera. like aí. Gostei, Maria Auxiliadora. Obrigado, brigadão, né? E eu peço para vocês fazerem isso. Dá esse like, né? Deixa o like aí. Tem quantas pessoas agora? 30 pessoas. 30 pessoas. Ó, um número bom para uma live que foi divulgada de forma orgânica, né? A gente não pagou para divulgar live. A gente só jogou aí para o universo e está recebendo aí de vocês. Tá recebendo esse carinho de vocês, tá certo? Mais alguma pergunta aí, Marcelo? No momento, não. Então, eu queria só que você mostrasse aí, Marcelo, qual é o tema que a gente vai trabalhar, tá? Olha só, a gente vai trabalhar aí esse tema de natureza morta. É uma panela de barro, né, com um pimentão vermelho. Veja aí que a gente tem a panela, a gente tem. A panela é uma coloração que lembra tons de pele um pouco mais escuros e tal. A gente tem a mesa que também pode ser trabalhado tons de. As mesmas colorações de alguns tons de pele mais claro, né? A gente tem uma variação aí para um vermelho, né? E também algo que é mais liso, né? Mais brilhante. Temos um tom de verde aí que a gente também vai estudar, que é no cabo do pimentão e o fundo aí
dessa natureza morta. Então, como eu falei para vocês, pode tirar aí, Marcelo. Como eu falei para vocês, é um estudo que vai contribuir para que você faça outras pinturas. É claro que no futuro a gente pode fazer aí um curso sobre retrato, ou um curso sobre paisagem, ou uma pintura, uma live sobre retrato, sobre paisagem, não impede, né? Mas você tendo a base que nós vamos colocar aqui nesse curso, né? Toda a parte prática e teórica que a gente vai colocar nesse curso, você vai utilizar isso para qualquer outro trabalho. Como eu falei, essa composição aí foi intencional. Eu tinha essa panelinha de barro aqui em casa, fui lá no supermercado, comprei esse pimentão e fiz uma composição aqui e fotografei. Inclusive eu tenho um vídeo no meu canal falando sobre isso, como você fazer suas próprias referências, né? Tanto referências em casa, tanto referências de natureza morta como essa, que é em estúdio, como referências na natureza, referências ao ar livre. E aí eu tenho dois vídeos falando sobre isso, certo? Bom, falando sobre o material de hoje, o que nós vamos precisar vai ser apenas a tela e um carvão, tá? Carvão. Eu uso carvão mineral. E até vergonhoso mostrar aqui para vocês, gente, porque o meu carvão tá desse tamanho aqui, ó, meus carvões. Eu já fiz pedido pela internet, mas eu uso esse aqui da Keramik. Ele é um carvão mineral. Ele é usado. O ideal dele é porque ele tem uma capa, uma capinha plástica. E ele não suja as mãos, e ele vem no formatinho de lápis, né? Mas você pode usar aquele outro carvão vegetal, que ele suja mais um pouquinho a mão, mas não tem problema, você suja a mão mesmo, não tem problema sujar a mão não, gente. Mas aí você vai me dizer, eu já sei que vai ter gente que vai dizer aí, tem que usar carvão, eu não tenho carvão, eu não tenho carvão. Pode usar lápis? Pode, né? Digamos que pode. De preferência, assim, o que é que vai acontecer se você usar lápis? Primeiro, o lápis, ele marca a sua tela, ele deixa uma marca, ele cava a imprimação, tá? A imprimação é a base que a gente passa na tela antes de pintar. Então ele vai fazer uma marca na tela. Quando você usa o carvão, ele vai apenas sujar superficialmente a tela. Por isso é ideal usar carvão. Mas se você não tem carvão, se você não quer ir atrás, quero fazer com lápis, faz com lápis, né? Você vai deixar de pintar porque você não quer usar carvão, porque você não tem, porque na sua cidade não tem para vender, enfim, né? Depois você vai pintando, você vai melhorando seu material, suas técnicas, sua percepção. Você vai compra carvão, né? Carvão vegetal, carvão mineral, enfim. Agora o lápis, de preferência que você use lápis mais macio, tá? Os lápis eles têm uma numeração, né? B, 2B, 4B, tem o H, né? HB, parará. O legal é esses B, de preferência acima de 4B. Quanto maior o B, melhor para fazer a marcação na tela. Então, se for um 9B, por exemplo, ele é bem macio, e aí você evita de fazer aquela puxada forte para cavar, certo? Mas dá para você fazer, ele é mais macio e tal. Essa técnica que eu vou passar aqui para vocês é uma técnica de quadriculado. Eu vou dar algumas dicas bem especiais para você pintar, porque mesmo sendo quadriculado, tem muita gente que tem dificuldade. Quem está chegando aí agora no Instagram, a gente está fazendo uma live no YouTube, né? Daqui a pouquinho a gente vai passar para o YouTube. Então, vem para o YouTube, YouTube Talvanes Moura, tá certo? Então, falando sobre o carvão,
Aí eu vou usar aqui um carvão, eu tenho aqui um extensor, porque como eu falei, o meu carvão está pequenininho, o carvão é só isso aqui, ó. Isso aqui é um extensor que a gente coloca, né? Eu vou usar o carvão para fazer o desenho, a marcação, tá? E aí eu tenho no meu canal, eu tenho um outro vídeo que é falando como passar o desenho para a tela com o decalque. O decalque, você, se você preferir fazer, você vai lá, assiste, tá? É você riscar a tela e aliás, riscar a referência atrás, colocar na tela e passar por cima, certo? Aí você pode fazer com lápis, inclusive. Gente, quem quer fazer a pintura, quem vai fazer a pintura durante a semana e vai fazer o curso, coloca aí, hashtag eu vou, tá? Eu vou ver, eu quero ver quem tá afim de fazer junto comigo, tá certo? Então eu queria pedir para vocês colocarem aí, eu vou, hashtag eu vou, tá? Só para eu saber se alguém vai pintar e tal, vai arriscar aí fazer essa pintura junto comigo. Mais o que então, Marcelo, tem mais perguntas? Só alguns comentários aqui. Comentários. A Maria Auxiliadora disse que compartilhou muito. Valeu, Maria Auxiliadora. Vera Obrigadão. Lúcia, eu amo pintar, nunca fiz curso, mas adoro suas explicações. Você explica muito bem. Suas dicas me ajudam muito. Obrigado. Deus abençoe. Valeu, Vera. Obrigado também. Obrigado também por acompanhar e pelos elogios. E tamo junto. Começou a colocar aí. Hashtag eu vou. Alexandre, Rafael Colombi, a Vilma, Josimar também disse eu vou. Hashtag eu vou. Vocês estão ouvindo o Marcelo legal, né, gente? Aí, porque ele está lendo aqui para mim, eu não sei se está saindo o áudio dele aí para vocês. Ricardo Torres, hashtag eu vou. Opa, Ricardo Torres, Ricardo é aqui da cidade vizinha de Russas, grande comunicador, uma figura muito legal, uma pessoa muito legal. Tenho acompanhado você no Strava, Ricardo, nas suas pedaladas, eu também gosto muito de pedalar, né? E gosta de fotografar, eu vejo as fotografias que você faz das casas antigas. Legal, que bom que você está aqui, cara. Bom, então vamos praticar, né? Vamos para a prática. Antes de mais nada, já que vocês vão, eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou compartilhar com vocês essa referência, que eu mostrei a referência de novo, Marcelo. Essa referência que o Marcelo está mostrando aí para vocês, eu vou compartilhar com vocês, eu vou passar para vocês poderem fazer em casa, né? Mostra aí a outra referência quadriculada. Eu vou mostrar ela, eu vou passar ela tanto assim, quanto ela quadriculada, mas para vocês, pode tirar aí, mas para vocês receberem essa referência, eu vou pedir que vocês façam o seguinte, o Marcelo vai disponibilizar aí um link de um grupo de WhatsApp, onde lá eu vou disponibilizar os links, vou disponibilizar, por exemplo, as informações sobre todo o material que a gente vai usar, porque fica melhor registrado do que eu colocar aqui, aí vai passando, alguém não anota, fica mais difícil, então, tá? A gente tem um grupo lá no WhatsApp, é um grupo fechado, é um grupo só os administradores comunicam, então não tem conversas paralelas e tal, a intenção é só levar informação, tá bom? A gente não fica conversando, mandando coisas. Eu sei que é legal, tem gente que gosta de mandar oração, tem gente que gosta de mandar bom dia, mas o grupo é só para a gente mandar as informações do curso, tá? Então vocês acessam, aceitam participar do grupo, tá? E a partir da manhã a gente já manda o link do material para vocês baixarem, da referência para vocês baixarem, tá? Para vocês acompanharem o curso, fica mais fácil. E aí a gente coloca todas as informações lá. A gente não manda bobagem, não manda besteira, é só as informações. Se vocês quiserem falar comigo, se vocês quiserem tirar dúvidas especiais, em especial, vai nas redes sociais, lá no Instagram, você pode ir lá no direct e perguntar, né? Talvanes e tal, parará, como eu digo, eu posso responder, pode demorar um pouquinho, mas eu respondo, ou o Marcelo responde.
Também no WhatsApp, também lá no WhatsApp tem o telefone do WhatsApp aqui do ateliê da escola, então vocês podem também perguntar por lá, fazer perguntas, e aí, inclusive assim, se surgir muita pergunta, a gente faz muita dúvida, a gente faz uma live no Instagram, por exemplo, a gente marca uma live, vamos marcar uma live, claro que eu vou marcar com certa antecedência, tipo, se for na quarta-feira eu marco para sexta, vou fazer uma live tirando as dúvidas e tal, parará, então a gente vai melhorando, né, essa comunicação, tá certo? Mas vamos passar para a prática, daqui a pouco o Marcelo vai vendo outras perguntas, outras coisas. Aí, gente, o que vai acontecer? Agora eu vou pedir a compreensão de vocês para que a gente vai dar uma pausa, mas não vai sair do ar a nossa live. Ele vai colocar apenas uma tela, vai ficar mudo aqui. Por quê? Porque a gente vai fazer uma mudança rápida aqui. Essa mudança já foi, inclusive, ensaiada. A gente vai pegar a câmera, vai colocar aqui perto da tela, vai colocar aqui as luzes, mas é um minuto só. Eu vou me despedir aqui do pessoal do Instagram, tá certo? O pessoal que está no Instagram, a gente agora vai ficar só no YouTube, então quem está no Instagram passa para o YouTube, e valeu quem acompanhou aqui no Instagram, no YouTube a gente continua, tá certo? Então assim, essa pausa que a gente vai dar vai ficar uma tela aí, uma tela do curso. É um minuto só, é o tempo que vocês tomam água, né? Toma água e volta para cá para a gente voltar para a prática. Não saiam daí, não vão desligar, não vão mudar de canal, não vão fazer outra coisa. Fique aí, porque agora sim é que vai começar a coisa boa, vai começar a prática, tá certo? Então, vamos lá, Marcelo, um minutinho, a gente volta, a gente retorna aqui já com as imagens aqui da tela. E aí, pessoal? Estamos de volta. Falei que era rapidinho, né? Já estamos aqui com a nossa tela aqui. Estamos só fazendo o último ajuste aqui de câmera. Ok? Ok, Marcela? E aí, pessoal? Continua aí firme e forte? Então vamos lá, pessoal, olha só, essa técnica, temos quantas pessoas ainda aí online com a gente? 24 pessoas. 24 pessoas, legal, massa. Então, pessoal, essa técnica consiste nesse quadriculado, né? A gente vai quadricular a referência, vou pedir o Marcelo que coloque aí a referência na tela, referência grande, tá? O que acontece aí? Ó, a gente quadriculou a referência em 15 quadrados, né, em 15 espaços na horizontal e 10 na vertical. Tá? Os quadrados eles vão ter o mesmo tamanho. O áudio está chegando legal aí, gente? Como a gente fez a mudança aqui, eu queria que vocês falassem aí se vocês estão ouvindo legal, se está tudo chegando bem aí, tá certo? O áudio, o vídeo, enfim. Mas continuando aqui, a gente fez essa divisão, ó. Note que a gente vai ter aí de A até o P, né? A gente vai ter na horizontal A até o P e na vertical a gente vai ter de 1 a 10, tá? A gente faz essa numeração, né, e coloca essas letras. Pode tirar, Marcelo. A gente faz essa numeração aqui, ó, e coloca essas letras para a gente poder... Aí você pode colocar o pequeno lá, né, aí no, na tela, para a gente poder ter a noção exata da onde a gente vai fazer cada risco, digamos assim, né, onde a gente vai riscar a tela, tá? É bom lembrar que... Na pintura, a gente não chama de desenho, a gente chama de marcação. Por quê? Porque a gente não vai só desenhar as linhas, a gente vai marcar aonde tem luzes, né? Aonde tem sombras, a gente vai fazer as marcações,
certo? A gente vai, vai colocar ali, ó, aqui vai ter uma sombra, a gente vai riscar, tá certo? Então, isso é importante. Outra coisa importante é o seguinte, a gente começa fazendo o entorno da figura, né? A gente começa fazendo não por dentro. Então, quando você vai fazer um rosto, por exemplo, você não começa pelo olho, você começa fazendo a silhueta da imagem, do rosto, né? É, e qualquer outra forma. Assim fica mais fácil de você fazer, tá certo? Coisa importante para você ver é o seguinte. Quando você vai fazer um desenho, uma marcação, você vai ter que olhar onde exatamente está passando a linha. E aí é que muita gente erra. Muita gente vai fazer e fica fazendo. Ah, ela passa aqui nesse quadrante M com 3. M3. Aí, lá na referência, ela está passando aqui abaixo do meio. Aí a pessoa coloca no meio. Ou às vezes coloca até em cima. Então não é só passar no quadrante. Tem que ver aonde exatamente está passando no quadrante. Certo? Então vamos começar. Se tiverem dúvida, podem ir perguntando, o Marcelo vai lendo aí. Tá? É, eu vou começar aqui desse lado, do lado direito aqui da tela, porque eu sou esquerdo, né? E aí, para eu não ficar riscando em cima do desenho. Mas quando vocês forem praticar, vocês forem fazer, vocês podem começar da onde vocês quiserem, desde que vocês façam... Desde que vocês façam o desenho... Só um instantinho, gente, que eu estou ajustando aqui minha referência. Desde que vocês façam o desenho a partir da silhueta, né? Então, não importa, não. Vamos começar aqui do quadrante 4M, tá? Quadrante 4M, aqui, ó, tá? Aqui no quadrante 4M, se vocês forem ver na referência lá, eu não sei se vai dar para vocês verem direitinho, mas vocês vão ter uma passagem de linha aqui e aqui. Vocês vão ver que vai ficar um triângulozinho aqui. Importante isso. Importante a gente não olhar só a forma, mas o espaço vazio que a forma deixa, certo? Então, aqui no quadrante 4M, a gente vai ter aqui, ó. Eu vou só marcar onde vai passar. Eu não vou fazer a linha, tá? Eu vou só marcar. Depois, ele vai vir por aqui fazendo uma volta. E aqui, um pouco depois do meio, ele vai ter um ponto de encontro aqui. Mais à frente, deixa só eu ajustar aqui, porque eu estou vendo aqui pela tela do computador, gente. E aí, eu tenho que estar ajustando aqui para poder ver. Já mais na frente, aqui já no quadrante 5M, vai ter uma passagem. Vai ter uma passagem aqui bem próximo do meio. Aqui, um pouquinho acima do meio, tá? E aí ele vai subir aqui no quadrante 5L. Tá dando para acompanhar, gente, aí na referência que o Marcelo colocou no computador. Na tela, ó, quadrante 5L. Eu vou fazer esse pedacinho aqui para vocês poderem acompanhar. Ó, pedacinho da tampa, né? Ele dá uma voltinha aqui. Opa! Ele vai dar uma voltinha aqui, um pouco mais para dentro. Se você errar, você só risca e arrisca. Você não deixa. Tô sujando aqui minha mão porque eu não tenho como colocar um tento aqui. Né? Ó, fez essa voltinha aqui, tá? Vamos voltar aqui para o quadrante 5N, N de Nair, né? Quadrante 5N aqui, ó, descendo, ele vai se encontrar bem aqui, ó, nesse ponto. Tá vendo, ó? Eu vou primeiro encontrar qual é o ponto que ele se encontra e depois é que eu vou riscar. Eu não venho fazendo riscando direto. Eu vou encontrar o ponto que ele se encontra e vou fazendo aqui, ó. Ele faz uma volta, uma pequena volta e vem para cá, tá? Marcelo, já tem alguma pergunta aí? Tem alguém perguntando alguma coisa? Alguma dúvida sobre isso aqui? No momento, não. Sem dúvidas, no momento. Ó,
Veja aqui que tem uma forma negativa que eu fiz aqui, ó. Eu percebi que ela é mais interna, ela é mais para dentro aqui, ó. Tá? Ela é uma volta maior. Então, você risca e risca de novo. Tá vendo que tá manchando aqui, ó? Meu dedo tá sujo porque é por conta do carvão, é assim mesmo. Aqui no quadrante N6, tá dando para ver legal aí, Marcelo? Ele vai se encontrar aqui, vai fazer uma volta e vai descer. Tá sim. Tá? E ele vai descer para cá. Ó, no quadrante 6N de Nair, né? Ele vai descer não aqui no meio, mas antes do meio. Vai descendo até o quadrante 7N de Nair, ó, onde ele já quase se encontra aqui nessa bifurcação, nesse encontro aqui das duas linhas. E aí a gente vem aqui, ó. Tá? E vai fazendo isso aqui, ó. Ele passa bem no cantinho, bem no cantinho. Deixa eu subir mais um pouco aqui minha referência. Pessoal, como é que tá aí? É, a compreensão disso aí? Tá legal? Já conheciam isso aí? Comente alguma coisa. Aqui no quadrante 8O, nós vamos ter um ponto aqui, ó. Vejam como eu vou sempre vendo os quadrantes. 8O, né? É, 5N, enfim. Aqui, ó. Ele não vem para o meio. Quando vocês forem fazer na referência de vocês, vocês vão ver que ele está bem aqui, ó. Bem depois do meio, tá? Então ele vem e ele vai fazer uma volta. Ele vai fazer uma volta e vai se encontrar aqui, ó. Um pouco acima do encontro aqui do 9O. Um pouco acima desse encontro, ó. Rolando alguma pergunta aí, Marcelo? Eita, que tá todo mundo sabendo. Sem perguntas, por enquanto. Alguém aí já trabalha com com essa forma de passar o desenho? Já trabalhou com essa forma? Faz desse jeito? Comenta aí, comenta aí. Vamos continuar aqui, ó. L5. L5 a gente até já tinha marcado, né? Vamos deixar mais para frente para a gente ir logo marcando aqui, ó, o L5 aqui em cima, né? A gente marcou aqui. Depois a gente vem pro... Deixa eu só ver aqui para não me perder. Que eu tô vendo aqui o J, né? É o J4. Na verdade aqui era o L5, aqui era o L4 e aqui é o J4. J4, e ele se encontra aqui, ó, bem aqui que ele vai fazer já uma linha. Tá, ele vai passar e vai se encontrar aqui. Tudo bem aí, pessoal? Tudo tranquilo? Como é que tá? Me responde aí. Eu quero saber como é que vocês estão recebendo essas informações, se está tudo ok. Quem já trabalhou com essa forma de passar o desenho? Se já conhecia, se é uma prática já? Olha só. Perguntas aqui. Tem perguntas? O Ricardo Torres, qual a dimensão dos quadrados? E a Vera Lúcia também está perguntando. Pronto. Nesse caso aqui, Ricardo e Vera, a dimensão dos quadrados é de 2 centímetros, porque a gente tem uma tela de 30, então a gente tem 15 quadrados de 2 por 20, né? Por 20 centímetros, é 20 por 30. Então aqui a gente vai ter mais 10 quadrados
de 2 centímetros. Quando você vai fazer, você pode dividir do jeito que você quiser. Você pode fazer de 5 centímetros, de 3, né? De 3, dependendo da tela, da proporção. Como é que dava uma proporção de 2 para 2, né? De 2 quadrados, 2 por 2, aliás, não 2 para 2, mas 2 por 2, a gente fez de 2 por 2, tá certo? Beleza, beleza. Vamos aqui continuando. Aqui no H4 e I4. Então, já faz essa volta aqui. Faz essa volta, ela desce um pouquinho aqui e já se encontra aqui. Aqui já vai ter aqui no I5 um pequeno traço. E aqui já é um traço do pimentão, ó, que vai ser no 5, no H5, né? Aqui um tracinho do pimentão. Vocês estão vendo que eu estou fazendo o contorno da figura, né? Eu não estou fazendo por dentro ainda. Por dentro a gente vai fazer depois. Deixa eu só achar aqui H4. No H4, exatamente aqui. Aqui, ó. O importante aqui, pessoal, é vocês olharem os espaços vazios, que são esses espaços aqui que formam com a figura e o quadrante, né? Os espaços que eles formam, porque eles vão formar desenhos. E esses desenhos, eles são mais fáceis de fazer do que você olhar simplesmente para a forma. Você olha para os espaços vazios. Aqui a gente tem um espaço vazio bem peculiar, que ele vai fazer uma volta para baixo e depois vai vir um pouquinho para cima, tá? Que é a voltinha do pimentão. E aqui ele vai fazer um canto aqui, um triângulo, ó, vindo bem para o meio. Aqui, ó, sempre, gente, marcando os pontos, ó. É quase como aquele exercício de ligar os pontos, né? Aquela coisinha, liga os pontos para fazer um desenho. Aqui já no G3, ó, aqui no G3, ele vai fazer uma bordazinha aqui, ó, no G2 aqui, ó, e vai vir aqui no G3 já fazendo a volta. Tá? Só mudando aqui. Ó, ele faz uma voltinha aqui no F2 aqui. Faz uma voltinha menor aqui, ó. E uma coisa, gente, sem medo de errar, tá? Errou, risca de novo. Nada de usar borracha. Mesmo que você use lápis, não use borracha, tá? Risque. Ah, eu errei aqui, era para ser aqui em cima. Vai lá e risca e deixa isso aí. Isso aqui vai ser coberto, né? E você não vai mais ver nada. Aqui no F3, ó, pontinho aqui, ele tá bem em cima, né? Acima do meio, e ele faz uma volta aqui, ó, para cima, tá? E aqui ele vai fazer aqui a curvinha aqui, que já é do pimentão, né? Eu já posso entrar um pouquinho aqui, não vou fazer detalhes, mas já fez essa curvinha aqui. F3. A gente tá o quê? Ah, sim. Gente, eu sei que a referência tá pequena aí, né, pra vocês verem, mas só pra vocês terem uma ideia, tá? Vocês vão ter a referência em casa, e com a referência em casa vai ser mais fácil de vocês desenharem. Vamos passar aqui para essa parte do talo do pimentão, tá? Ele passou um pouquinho aqui, ó. O talo do pimentão, ele vai passar aqui na linha do 2, do E2. Tá? Ele vai passar aqui. Ele vai ainda no E, só que agora passando aqui para o F. Aqui, bem, bem próximo do meio aqui, quase no meio, né?
aqui no meio, ó, do F1, né? E aí ele vai fazer isso aqui, ó. Gente, eu tô com um pouquinho de dificuldade aqui, porque vocês não imaginam quanto traquitana tem aqui na minha frente. Então eu tô bem torto aqui. Essas lives a gente vai aprimorando, tá? Tanto o modo de fazer como o modo de ensinar. Então a gente já vai corrigir um pouco isso aqui, a forma como a gente dispôs a câmera, o microfone, para ficar mais confortável, para que eu possa também ensinar, tá? E até ser um pouco mais rápido, né? Eu estou aqui meio torto, né? A gente acabou ficando, eu fiquei meio torto aqui, mas tudo bem, dá para ir. Aqui, ó, no E2, tracinho aqui, sempre observando, ó, esse tracinho passa bem pertinho aqui da linha do E2, da linha vertical, né? Ele aqui, ó, é mais fino, então eu já passo um traço aqui, ó, não precisei usar borracha, tá vendo? E aí ele vem pro E3, aqui, ó. É 3 e desce um pouquinho, tá, do pimentão. Só que aqui já volta o pimentão aqui, ó, no E3 e D3. Ele vai fazer isso aqui, ó, vai fazer essa curvinha aqui, ó. Tá? Geralmente, pessoal, eu uso um objeto chamado tento, que é um objeto que a gente põe a mão aqui em cima, né, para ter mais facilidade. Mas, como eu falei para vocês, como a gente ajustou aqui, não deu para usar o tento. Bom, aqui no D4, ele vai passar bem aqui em cima, fazendo uma volta mais para cima e vem aqui, ó. Como eu falei, se vocês tiverem dificuldade em fazer desse jeito aqui, tem um outro vídeo no meu canal ensinando a passar com o decalque, tá? Mas eu aconselho você a fazer isso aqui, porque isso aqui é um aprendizado, inclusive de desenho, ajuda você a desenvolver um pouco o desenho, tá? Voltando aqui para o C4, vai passar bem aqui no meio, ó, fazendo uma volta. Quando vocês forem fazer em casa, vocês podem começar desse lado, como eu falei. Se vocês desenharem com a mão direita, vocês podem desenhar desse lado. Como eu desenho com a mão esquerda, né, fica mais fácil para mim. Mas aqui é a questão de você pegar a informação, tá? Vamos aqui para o 5, C5, né? C5, C4... C5, ele vai ter só uma saída aqui. Esse pimentão aqui, ele ficou muito, muito perto, ó. Vou aumentar um pouquinho mais para o meio, tá? Ele vai fazer uma curvinha aqui e vai vir aqui já o traço da panela. Da panelinha aqui, ó. Aqui, basicamente, tem uma linha passando por cima do B5 aqui, ó, só fazendo uma voltinha, e faz um cantinho aqui, ó, cantinho mesmo aqui, tá? Tá dando para acompanhar legal aí, gente? Tem alguma pergunta, alguma dúvida? O José Nilton disse que trabalha com quadriculado. Rafael Colombinho, já fiz com quadriculado maior. Este desenho poderia ser maior, ele falou. Sim, José Nilton. Foi o José Nilton que falou? O Rafael? Isso. Sim, poderia ser maior. A minha intenção de fazer menor é para o pessoal que tem mais dificuldade, né? Porque aqui a gente tem gente com níveis diferentes, a gente conseguir fazer, né? O pessoal conseguir fazer. Mas quem já tem prática, inclusive eu vou mandar para vocês a referência,
sem o quadriculado, que aí você pode quadricular, né? A gente pensou justamente nisso. Fazer quadriculadas até de 5 centímetros aqui, para quem tem prática de desenho, é tranquilo. Agora, para quem não tem, fica mais difícil, né? Então, a gente está fazendo, democratizando, né? Ó, fiz aqui um no C7, no C6, aliás, vou aqui para o B6, vou aqui para o B7, vou aqui marcar um pouco mais rápido, B8, tá? Sempre observando e fico aqui no C8, aqui, ó, que chega aonde vai chegar a minha linha da... Só ver aqui que eu tô... A linha aqui da panela, aqui já vai ter a linha da... da mesa, né? O Sérgio Salgueiro disse: uso técnica que eu mesmo criei, imprimo o modelo e transformo o papel em transparente, com óleo e decalco. Fica perfeito. Ótimo, ótimo. É como eu falei, isso aqui não é uma verdade, tá? Então, assim, as pessoas têm as suas formas de fazer. Hoje, gente, hoje, hoje em dia eu passo com um projetor, tá? Porque eu tenho a necessidade de... Eu não tenho a necessidade de provar que eu sei desenhar, tá? Eu tenho a necessidade apenas de passar o desenho para a tela. Então, eu uso um projetor multimídia, que é rápido, né? E faz o serviço. O importante, gente, aqui é passar o desenho para a tela, é você aprender que dá para, que você precisa marcar as sombras e as luzes, tá? E você não vai fazer só o desenho, você vai marcar a sombra e as luzes, que é o que a gente vai já fazer. Mas qualquer método que você usar, tá valendo. Acontece que eu não poderia, por exemplo, ensinar num projetor, porque nem todo mundo vai ter um projetor, né? Tô aqui no D10, né? No D número 10, então aqui... No E10, mais em cima. Mas eu tenho certeza que isso aqui pode contribuir com muita gente que não tem prática de desenho, tá? E como o colega falou, não lembro o nome dele, desculpe. Qual era o nome? Deixa eu ver. Que falou que fazia numa técnica. Rafael Colombo. O Rafael, e também outra pessoa falou que fazendo quadriculados maiores, né? O Rafael falou maiores e o Sérgio disse que fazia. Pronto, ó. Com decalque. Pronto. Como eles falaram, pode ser feito com qualquer outro. Com qualquer outra técnica, né? Tô aqui no H10, ó, tô marcando os pontos onde passa, no I. Mais um pouquinho aqui no meio, subindo aqui, você vai marcando, tá, gente? E vai... A Maria Zélia disse, tá ótimo, muito legal. Obrigado, Zélia, obrigado, Maria Zélia. Então, passando aqui para o J2, J3, ele vai encontrar mesmo no aqui no encontro das linhas. Ó. Ver se eu consigo fazer aqui sem bater na câmera. Meio complicado aqui. J3, mas foi. O Sérgio disse, você está certo, mesmo quem desenha precisa ganhar tempo na pintura. É isso aí, quem desenha... Porque, assim, nesse caso aqui, Sérgio... 1, 2, 3, 4, no 4... Nesse caso aqui, a gente não vai... A gente não precisa provar que sabe desenhar, que sabe passar mão livre, sabe? Isso é insegurança, às vezes isso é insegurança. Tem gente que...
que acha que, ah, se você não passa a mão livre, então você não é artista. Isso é uma bobagem, isso é uma grande besteira, né? É, a gente tem que passar o desenho só e pronto, tá? É, e aí tem gente que fica falando, eu já ouvi muita gente falando desse tipo de coisa, né? Já ouvi gente, ah, então você não sabe desenhar, você não é artista. Cara, eu não preciso provar que eu sei desenhar para fazer isso aqui. É óbvio, eu usava isso aqui no começo da minha carreira, né? Mas hoje, como eu já passei muitos anos e já pude... Ó, tô aqui no L8 e já pude ver outras formas mais práticas de fazer, mas não é que essa forma... Inclusive, eu aconselho, quem tem projetor, mesmo quem tem projetor, treinar a fazer isso aqui. Sabe por quê, gente? Isso aqui aguça na sua cabeça a percepção. Você vai desenvolver uma concentração muito forte. Então, tem muita gente que começa a pintar e já quer terminar a tela, né? E aí fica insatisfeito porque a tela não saiu boa. Mas o que, que acontece? A pessoa... Só avivar aqui que apagou. Coloquei o dedo em cima. É, a pessoa tem muita pressa, não consegue se concentrar. Opa, meu telefone tocou aqui na hora errada. Deixa eu só baixar o volume aqui. A pessoa não consegue se concentrar, gente. E aí, ó. É, isso aqui é um exercício muito bom. Uma coisa importante, gente, para quem pinta, para quem quer aprender a pintar, não tenha pressa de terminar sua obra. Nós vamos passar 4 aulas fazendo isso aqui. Não tenha pressa. É, procure desenvolver cada vez mais o seu trabalho com qualidade, tá? É, sem pressa. Se você tem um trabalho comercial e precisa entregar obras muito rápidas, aqui ó, vou passar aqui no meio, no I4, vou passar aqui mesmo no meio. Aqui? É, estou fazendo de baixo. No I4, aqui também, bem próximo do encontro. Se você faz um trabalho comercial e precisa entregar obras rápidas, então busque formas... Olha, aqui a gente tem uma volta. Eu estou começando a fazer a parte de dentro, né? Busque uma forma de fazer mais rápido, se você precisa. Mas se você não precisa, se você vai estudar, se você quer fazer uma obra com qualidade, com... buscando aprimorar bastante, não tenha pressa. Aproveite o caminho. Aproveite o caminho que você segue para fazer sua tela. Então, assim, uma tela para mim, eu trabalho desde a imprimação, que é passar essa base branca na tela. Então, eu faço ela com cuidado. Eu tenho todo o cuidado de escolher, inclusive, as telas que eu vou utilizar, né? É, tem um moldureiro que faz as telas para mim hoje, então... eu tenho um modelo que faz as telas para mim hoje, mas mesmo assim eu gosto de dar um retoque na imprimação das minhas telas, tá? Eu busco fazer da melhor maneira possível, eu busco deixar o meu trabalho da melhor maneira possível. É tanto que uma obra minha eu só entrego com 4 meses depois que a pessoa encomenda. Tá? Depois que a gente fecha o negócio, depois que a gente fecha a encomenda, eu peço 4 meses para entregar. Se a pessoa quiser, tudo bem. Se não quiser, tudo bem também, né? Mas eu não vou fazer correndo. Ó, eu fiquei conversando aqui com vocês, acabei cometendo um erro, né? Mas errar é humano e a gente está aqui para errar. Aqui no 7, no 7M... ele vai passar aqui, na verdade ele vai vir para o 8,
Essa linha vai vir para cá, tá? Mas eu quero conversar com vocês. Podem falar aí, podem ficar à vontade, porque eu estou aqui para conversar com vocês, tá? Estou aqui para compartilhar. Por favor, fiquem à vontade para perguntar, que eu não tenho problema em responder, tá bom? Isso aqui depois a gente elimina essa linha. Isso não é problema. Isso aqui, na verdade, já era a segunda linha que vai passar por aqui, tá? Se quiser fazer alguma pergunta sobre pintura, sobre outros assuntos relacionados à pintura que não seja ligado à marcação, tá? Vou fazendo aqui essa outra linha. Eu já tô fazendo mais rápido, gente. Mas vocês já entenderam o propósito da coisa, é olhar exatamente onde passa a linha, né, dentro desses quadrantes e ir fazendo. Aqui ela vai. Só baixar aqui. Ela vai baixar mais um pouco. E aqui sim, ó, ela vai fazer esse encontro aqui. O Rafael perguntou se você poderia, em alguma aula, mostrar para nós do projetor, apenas para ver. No projetor, eu não. Eu vou tentar, Rafael. Não vou prometer porque no projetor é complicado a questão de filmar, né? Mas eu posso fazer de repente alguma coisa no Instagram, sabe? Uma coisa rápida. Eu vou ver. Prometo que vou ver como é que eu posso fazer isso. Eu posso gravar um vídeo aqui no YouTube e botar um vídeo aqui, tá bom? Mas no projetor é simples, você coloca a tela na parede, projeta, ajusta o tamanho da tela né, ajusta o tamanho que está sendo projetado ao tamanho da tela e vai, né, e faz, tá certo? Mas eu vou olhar isso. Continuando aqui tem uma asazinha, tem uma asinha, né, uma asa da panela, que ela vai se encontrar nesse corte aqui, ó. Tá? E aí, como eu falei, gente, quem não quer fazer desse jeito aqui, vai lá no canal que tem uma outra forma, que é o decalque. O decalque é bom para telas pequenas. Para telas grandes, você tem que ou imprimir numa tela, aliás, numa folha muito grande. Né, uma folha dependendo do tamanho da tela, porque o decalque ele tem que ser do tamanho da tela. Aqui, ó, a gente fez essa voltinha, agora a gente vai continuar ela aqui. A gente vai vir aqui, né, ela vai vir até aqui, ó, ela tá meio escuro, mas quando vocês receberem a referência, vocês vão ver. Aqui ela faz uma volta e ela vai passar por aqui. Eu, na verdade, estava com bastante tempo que não passava uma tela desse jeito aqui, tá? Como eu falei, eu passo no projetor, é mais rápido, né? Acaba sendo mais simples. Mas é como eu falei, ó, aqui tem uma linha. Aí aqui, gente, olha só, aqui é onde está a questão da marcação. Aqui no I5 começa uma marcação que não é marcação de linhas, é uma marcação de sombra, né? Você precisa marcar as sombras. Então, ó, vem uma sombra por aqui, ela vem até aqui no J6, ó, essa sombra vem por aqui no J6, aqui no meio do 7, do J7, ela vai fazer essa volta, essa curva. Deixa eu só me localizar aqui no meu. É no 8 mesmo. J8. Ela já vai vir mais para a pontinha aqui, fazendo essa curva aqui, ó.
Tá vendo aqui? Eu estou marcando uma sombra. Isso aqui não é a linha da panela, isso aqui é a linha da sombra, que é o segredo de você fazer uma boa, um bom trabalho realista, é você marcar a luz e sombra. E ela vai se encontrar aqui, ó. Tá? É você marcar luz e sombra. Falando em sombra, a gente tem uma sombra projetada. A sombra projetada é aquela sombra que tem do objeto que se projeta no, na superfície, né? A gente tem uma sombra projetada aqui dessa tampa da panela, né, que ela sai do J8. Ela sai bem aqui do J8, aqui. Bem no cantinho aqui do J8. Ela vai passar por aqui. Vai descer aqui no L9. Tá? E vai se encontrar aqui no N9. Aqui, ó. Ela vai fazer isso aqui. Ela vai vir aqui, ela virá aqui, saindo da ponta da panela aqui no N9. Descendo para o N10 aqui, o M10 aqui, o L10 também aqui, e vai bem aqui no finalzinho do I. Se eu consigo aqui fazer com... Tem alguns comentários, posso ler? Pode. O Sérgio disse aqui, acho que foi no comentário que você fez. Quando a crítica disse que o que interessa é o resultado, Michelangelo jogou fora todos os desenhos detalhados que fazia para suas obras. Como é? Quanto a crítica disse? O que interessa é o resultado. Michelangelo jogou todos desenhos detalhados que fazia para suas obras. Exatamente, o que interessa é o resultado, né? É a gente tá em busca de melhorar a qualidade do nosso trabalho, né? E a gente faz, por isso que eu aconselho vocês a fazerem estudos ao invés de quererem já produzir uma obra completa, tá? Fazer estudos como esse. Um estudo como esse aqui vai fazer com que você aprenda muita coisa para poder fazer numa tela maior. Ó, tô fazendo aqui essa borda da panela, que vem por aqui. O Vitor disse, Da Vinci usava uma sala escura com uma abertura onde a imagem externa era projetada ao contrário na tela. Isso. Tinha muitos, os grandes mestres tinham muitos artifícios para passar os desenhos, né? Os desenhos para a tela. Tem duas coisas, gente, que o pessoal que não entende acaba condenando os artistas, né? Querendo condenar os artistas. E hoje eu vi justamente uma frase do Steve Jobs, que ele falava assim, quem critica você... Era uma coisa assim, né? Eu não vou lembrar a frase toda, mas é assim. Quem critica muito você é porque faz menos do que você. Porque quem faz mais não tem tempo de criticar, né? Quem faz mais do que você não tem tempo de criticar. Então, assim, existem umas críticas, né, que eu escuto às vezes. Primeiro é a questão de passar o desenho para a tela. Tem gente que acha que você só é artista se você fizer a mão livre. Isso é uma besteira tremenda, uma bobagem tremenda. Eu estou aqui no 6F. Eu de vez em quando paro, gente, porque às vezes conversando, eu me perco um pouco, né? Eu fico distraído, mas a intenção aqui é conversar mesmo, tá? 6F. Sim, a outra coisa que as pessoas falam muito é a questão da referência. Ah, mas você usa referência para pintar. Deixa eu esclarecer uma coisa para vocês. Não existe, anotem isso aí, opa, bati aqui no microfone, não sei se fez barulho, não existe pintura realista
sem referência. Repetindo, não existe pintura realista sem referência. Pintura realista é pintura do real, da referência, certo? Vou vir aqui do 6D mesmo, do encontro, que é o encontro mais próximo. Então, há pessoas que não desenham, que não pintam e criticam. Ah, mas pintar com fotografia é fácil, né? Pintar a partir de uma fotografia é muito fácil. A gente não está, gente, quando você está fazendo uma pintura de referência, você não está copiando uma fotografia, você está lendo uma fotografia, tá? A forma de pintar, a forma, a imagem é outra, é diferente, é totalmente diferente. Ela tem volumes, ela tem brilhos, transparências, que são, tem pinceladas, principalmente, que são colocadas com a pintura, né? Então, eu já escutei, alguns alunos escutam essas críticas. Ah, mas você pinta com referência. Vou fazer aqui, ó, uma marcação de sombra, aqui outra marcação forte de sombra, vinda daqui. Gente, a principal ideia dessa aula aqui não é ensinar vocês a fazer o desenho a partir do quadriculado. A intenção não é essa. A intenção é ensinar vocês a fazerem a marcação de sombra e luz. O principal objetivo dessa aula é mostrar para vocês que, além de desenhar, então você pode desenhar do jeito que você quiser, mas você precisa marcar a luz e a sombra, certo? Isso é fundamental para quem vai fazer uma pintura realista. Voltando a falar sobre a... Vou marcar uma sombra que tem aqui, ó, são sombras mais claras, né? Assim, que aparecem menos, mas elas aparecem. Uma sombra que vem por aqui. Então, assim, todos os grandes mestres, usavam modelos vivos, né? Eles usavam modelos vivos para fazer seus trabalhos. Hoje em dia, a gente tem a fotografia, né? Na época do Leonardo da Vinci, ele não tinha fotografia, né? O Rembrandt, Caravaggio, né? Todo esse pessoal não tinha fotografia. Os impressionistas saíam em campo, né, para fazer os seus trabalhos impressionistas, como o caso do Monet, Renoir, né? E uma coisa, principalmente para quem está aprendendo, ah, eu quero aprender, mas eu não quero pintar de referência depois. Tudo bem, você não precisa pintar de referência depois, mas o que você tem que fazer é criar na sua cabeça um repertório de conhecimento técnico, né, do que você vai fazer. Então, assim, eu vejo às vezes pinturas bem que precisam bastante de aprimoramento, justamente porque a pessoa não domina luz e sombra. E por que ela não domina luz e sombra? Porque ela não fez, ela não aprendeu a partir de referências. Olha, eu estou só marcando agora alguns claros e escuros, mais leves. Quando vocês forem fazer em casa, vocês podem marcar os claros e escuros que vocês quiserem. Quanto mais marcado, melhor, tá? Ó, a gente vai ter aqui um brilho intenso no G4. G4, bem aqui, ó. A gente vai ter um brilho bem intenso, né? Aqui no G4. Ele vai sobrar um pouquinho aqui, eu passei por cima da linha, mas depois a gente vê isso aqui na hora de pintar. Ele é menor aqui. Tem uma pergunta aqui Pois não. do Roberto. Boa noite, professor. Boa noite. Se a imagem de referência não combina com o tamanho da tela, como faz para não sair distorcida a imagem? Boa pergunta, boa pergunta. Se a imagem não tá na mesma proporção, não é isso? Na mesma proporção. Ó, tem uma. Vou só falar aqui uma coisa aqui. Tem uma sombra forte aqui, ó.
que vem. Eu te respondo já, Roberto. Do C, vem do C5 até o F5. Bom, tem um divisor de proporções. É uma forma simples. Eu posso mostrar depois numa aula para vocês como é que faz, tá? O que é um divisor de proporções? É o seguinte, você vai traçar uma linha diagonal. Eu vou só falar aqui teoricamente, né? Mas depois a gente pode fazer. Você vai traçar uma linha diagonal. Se eu tivesse um papel pequeno aqui, me providencie para mim, mas é um papel quadradinho pequeno. Vou explicar isso agora. De uma forma mais grosseira, tá certo? Digamos, deixa eu fazer aqui no tamanho fora de proporção. Bem rapidinho aqui, gente, que essa pergunta eu acho super importante. Digamos que você tem um desenho que está nessa. Digamos que você tem uma imagem aqui, né? Vou só riscar aqui para vocês verem melhor. Digamos que você tem uma imagem que está dentro de uma foto, de um papel que é desse tamanho aqui, e você quer fazer uma tela desse tamanho, né? O que é que você vai fazer? Você vai riscar uma diagonal aqui e uma diagonal aqui, ó. Né? Você vai continuar a diagonal. O que é que vai acontecer? Esse pedaço da tela, ele vai sobrar, né? Aí não dá. Se você tiver sobras, se você, por exemplo, se você tiver aqui uma maçã, eu já risquei aqui, mas digamos que você tem uma maçã aqui. Vou fazer aqui só a marcação aqui. Se você tem uma maçã, aí você sobra um pouquinho aqui e sobra um pouquinho aqui, você pode reduzir. Né? Reduzir um pouco a sua imagem para traçar a diagonal aqui, ó. E aí você teria uma imagem que poderia dar certo aqui. Caso isso não aconteça, ou você deixa sobrando espaços, né? Tanto para cá quanto para lá, só que a composição vai ficar estranha. Mas você pode, por exemplo, ó, eu deixei sobrando um pedaço aqui. E vou traçar uma diagonal, essa diagonal vai vir por aqui, ó, ele vai acabar aqui. Então vai sobrar um espaço para cá, um espaço para cá, você vai preencher com fundo, né? Digamos, por exemplo, que seja como essa panela que a gente está fazendo aqui, eu só aumentaria um pouquinho, né? Não sei se deu para entender como era o nome do escrito aí. É o Roberto Cardoso. Não sei se deu para entender, Roberto, mas eu posso fazer um vídeo com mais calma explicando direitinho, tá certo? Mas a proporção seria isso. Quando você trabalhar, se você trabalhar com editores de imagem, como CorelDRAW, Photoshop, aí fica mais fácil, né, você fazer, entendeu? Mas porque aí você pode adaptar a proporção. Mas caso não, é bom buscar uma imagem que se adapte. Se não se adapta, você faz isso aí que eu falei, faz o divisor de proporção que dá certo. Ó, vou dar uma acelerada aqui, gente, mas qualquer dúvida vocês vão me perguntando, tá? Eu estou marcando sombras aqui, tá? Eu posso até pintar essas sombras aqui, gente, ó. Posso até pintar aqui para entender melhor, pintar aqui, tá? Veja, ó, que o desenho aqui, ele está bem sujo, bem riscado. Isso não tem importância, tá? Porque isso aqui é uma marcação. O importante é que a marcação fique boa, tá? O importante é isso. Temos mais perguntas, Marcelo? Eu vou ter um brilho aqui, ó, no 7, começando aqui do 7J. E vindo por aqui. É um brilho um pouco não muito forte, né? No G. Até o G aqui, ó. Tá? Aqui a gente vai ter
um ladozinho da panela bem fininho aqui. Opa, fiz barulho aqui, hein, Marcelo? Foi mal aí. Gente, eu espero que vocês estejam entendendo, que vocês estejam gostando. A minha intenção aqui é ensinar o mais didaticamente possível. Eu sei que para algumas pessoas pode parecer que ficou meio cansativo, né? Porque às vezes já sabe e tudo bem, e que bom que sabem. Assim, já sabem, já trabalham com isso, já passa o desenho de outra forma, né? Mas aqui, como eu falei no início, a intenção é ensinar para todo mundo, né? Para todo mundo, aqueles que querem começar na pintura. Ó, eu estou marcando várias partes aqui que tem sombras e luz, tá? Já estou terminando aqui essa marcação. Eu quero que vocês digam aí o que é que vocês estão achando. Façam aí uma avaliação do que eu passei aqui para vocês, da aula. Tem uma sombra projetada aqui no na mesa, tá? Eu estou fazendo aqui um pouco mais rápido também para não ficar muito demorado. Aqui já é a mesa em si. Aqui você pode até usar uma régua se você quiser, né? Só saber a altura. Vou usar aqui a marcação da régua. Aqui a gente vai ter várias alterações de cores que eu acho legal marcar, sabe? No G, aqui a gente tem uma alteração, porque quando a gente for pintar, gente, na próxima semana, isso vai nos ajudar bastante, a gente a fazer a pintura, tá? Vai ajudar bastante. Tô vendo um aqui, tô vendo outro aqui. Porque aqui a gente vai utilizar tons diferenciados. A gente vai fazer vários tons desse tom de barro aqui, né? Ele é mais para cima aqui. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver aí na referência, porque ela é pequena. Aqui a gente tem um outro aqui, uma outra marcação. Vou até riscar ela aqui, ó. Ela é mais escura, é uma parte escura ainda na panela. Não é a sombra projetada, mas tá aqui. Vamos ver mais o que que a gente tem por aqui. Aqui em cima a gente tem uma marcação escura aqui no talo, né? Que ela começa bem aqui. E ela vem mais para cá. Aqui a gente pode marcar todo de escuro e depois a gente risca. Aqui tem uma marcação aqui. Outras marcações aqui. Mais alguma pergunta aí, Marcelo? Alguém mais perguntou alguma coisa? No momento não, sem perguntas. Gente, fique à vontade para conversar, para perguntar, tá? Sobre referência, eu falei sobre referência, né? Não sei se vocês pintam com referência. Me responde aí. Quem pinta com referência? Quem pinta de cabeça? Olha, eu falei, mas eu não condeno ninguém que faz de um jeito ou de outro. Agora, o que eu ensino é que para fazer uma pintura realista, você precisa sim de uma referência, tá? Se vocês não utilizam referência, passem a utilizar, inclusive para você aprender no futuro a não precisar utilizar referência. Mas a referência é fundamental.
O Rafael disse, foi muito bem explicado, já deu para ter uma ideia de como iniciar na pintura. A Adriana Palma, boa noite, professor, ficou perfeito o desenho. Obrigado, Adriana, obrigado, Rafael. Espero que vocês, que vocês façam o desenho, tá certo? Que vocês publiquem. Vou lançar esse desafio aí. Vamos fazer junto comigo essa tela. Na próxima aula, nós vamos fazer as cores. Eu vou ensinar como fazer as cores a partir das primárias. Fazer essas cores aqui. Essas mesmas cores aqui, a gente pode usar para alguns tons de pele. Por isso que eu fiz essa referência, né? Por isso que eu fiz esse modelo aqui, tá? Porque esses tons aqui a gente vai usar para fazer alguns tons de pele, certo? Então, na próxima aula eu queria que vocês estivessem com essa referência passada. Pode ser assim, pelo quadriculado, pode ser com decalque, pode ser com projeção, pode ser de outra forma, como o colega falou aí, que faz uma transparência, né? Pode ser da forma que vocês acharem mais adequada para vocês. Mas aí eu queria desafiar vocês a gente fazer isso. E vocês, ao fazerem isso, vocês postarem isso e me marcar lá nas redes sociais. Vamos criar aqui um grupo de estudos, né? Estudos de pintura. Esse é o primeiro trabalho, é um trabalho simples, né? Eu estou marcando aqui vários locais onde eu vou colocar as minhas variações tonais, né? E depois as variações cromáticas. Mas vocês podem fazer, inclusive, a marcação de vocês em outros locais, tá? Eu vou, inclusive, postar esse desenho aqui, né? Eu posso fazer, inclusive, em caso depois aqui uma marcação a lápis para não ficar tão manchado num papel e passar para vocês já verem como foi que eu fiz a marcação, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui para a gente marcar. Aqui tem uma variação aqui também no fundo, né? Porque aqui, ó, a gente coloca tons diferenciados. Ele vem até mais embaixo aqui. Espera aí só um instantinho. Ah, não, porque ele muda de tom aqui. Aqui já é um tom mais claro. Por aqui, um tom mais claro. Tá? Aqui A também. Irene Souza disse que ia tentar fazer o Legal, Irene. desafio do desenho, tentar fazer. Massa. Legal, Irene. Vamos fazer sim. Convido aí todo mundo a fazer junto comigo, tá? Eu falei no início que é uma natureza morta e eu sei que muita gente pode dizer assim, eu queria fazer um rosto, eu achei que a gente ia pintar rosto, porque o Talvanes ele trabalha mais com rostos e tal. Como eu falei, isso aqui é um estudo. Tá? Isso aqui é um estudo que vai levar você a uma evolução de conhecimento, a evoluir no seu conhecimento para você pintar outras coisas, pintar qualquer coisa. Eu não estou ensinando vocês aqui a pintar um pimentão dentro de uma panela. Eu estou ensinando vocês fundamentos da pintura, tá? Eu ensinei a vocês como fazer uma marcação. A intenção não era ensinar como fazer no quadriculado só. Eu ensinei como fazer no quadriculado para as pessoas que têm dificuldade, que não em passar o desenho, né? Eu recebo muita pergunta, como é que você passa? Como é que eu passo o desenho? Essa é uma forma de passar o desenho. Veja que é uma forma despreocupada, gente, com sujeira, com erros, né? Se tem um erro, você conserta. Porque isso aqui vai ficar por baixo da pintura. Isso aqui vai dizer apenas onde a gente vai colocar uma cor mais clara, uma cor mais escura, um tom médio, um tom mais escuro, o vermelho, um mais rosado. Só isso. Isso só vai dizer isso para a gente, tá? Então, no final, se vocês me acompanharem nessa jornada de fazer pintura, de fazer essa pintura, de fazer esse trabalho,
vocês vão compreender que vocês aprenderam muito mais do que fazer uma panela, um pimentão dentro de uma panela. A intenção não é essa, né? Eu não faria aqui um curso de receita, como pintar um pimentão dentro de uma panela, não. Isso aqui poderia ser qualquer outra coisa, poderia ser uma pedra, poderia ser uma flor, poderia ser uma maçã, né? O importante é o que a gente vai aprender por trás da imagem, né? O que vai ter na técnica que a gente vai aprender. Então, como eu falei para vocês, na próxima aula a gente vai aprender como fazer misturas de cores, a gente vai estudar um pouquinho de teoria da cor, a gente não vai mais conversar tanto como a gente fez hoje, porque hoje era a apresentação do curso, né? Eu tinha que apresentar, tinha que dizer qual o motivo, qual a razão por qual a gente estava fazendo o curso, mas a gente não vai fazer isso, a gente vai começar já praticando, né? A gente já vai começar com a tela aqui e uma outra câmera que a gente vai mostrar a paleta, onde a gente vai fazer as cores, onde a gente vai misturar as cores. Então, eu convido vocês que ainda não entraram no grupo do WhatsApp a entrar lá, porque é lá que eu vou passar a lista de material, tá? A lista das cores que a gente vai utilizar e vou passar todo o restante do material, pincéis, né? Tudo que a gente vai precisar. Mas, de antemão, a gente vai precisar da... Eu já posso ir adiantando aqui que a gente vai usar o azul ultramar, a gente vai usar o amarelo de cádmio e o carmim. Talvez a gente use também o vermelho de cádmio, porque aqui tem uma variação de cor que provavelmente a gente não encontre com o carmim. A gente vai precisar do vermelho de cádmio. E o branco, e vamos fazer a imprimação. A imprimação, que é queimar a tela, nós não vamos fazer em aula, porque precisaria que ela passasse um tempinho para secar. O que acontece? Tem um vídeo no canal ensinando vocês a fazer a imprimação. É bem simples, tá? A queimar a tela. Então procura aí no canal esse vídeo onde a gente queima a tela, tá? Quem desenhou com carvão precisa fixar o carvão na tela. Se você passar aqui a tinta em cima, vai manchar tudo. Como é que você fixa? Você fixa com fixador para carvão, né? E para lápis, tá? Tem um fixador da... Acho que é da Acrylex, né, Marcelo? Acho que tem ali dentro. Mas muita gente, inclusive eu já usei muito fixador de cabelo, que é até mais barato, né? Fixador de cabelo, você passa aqui, é um spray que você passa e fixa o desenho. Você pode passar a mão que ele não vai mais sair, o carvão, tá? Tem gente também que vai pega a tinta e faz e risca por cima da onde marcou com o pincel fino. Dá um trabalhozinho, mas também tá valendo, certo? Então fixe, se você fizer com carvão, fixe com fixador de carvão, para carvão, que é para desenho da Acrylex. Eu não sei se é da Acrylex ou se é da Cofix, eu era para ter pego a lata ali dentro, mas tudo bem. Depois eu posso postar lá para mostrar para vocês. Ou fixador de cabelo, né? O fixador que usa para cabelo, você compra em lojas de material para de beleza, material para cabelo, essas coisas todas. É bem simples e é bem barato. E aí você fixa aqui, ele é transparente, você passa um spray e ficou. Tá certo? Tem mais alguma pergunta aí, Marcelo? Alguma dúvida sobre o curso? Tem alguns comentários aqui. A Irene, vendo você fazer, senti vontade de tentar... Legal, então vamos fazer. A Vera Lúcia, posso mandar pelo Instagram o desenho? Sim, com certeza, pode mandar. Pode mandar lá pelo meu Instagram. Você tanto pode postar e me marcar, quanto se você não quiser postar, você pode mandar lá pelo direct, tá certo? E aí eu vou fazer algum comentário. Se tiver muitos desenhos, a gente pode fazer uma live depois, num outro dia, para fazer algumas correções, eu posso dizer alguma coisa, tá? Mas me manda sim, que eu vou ter o maior prazer em ajudar, tá? Deixa
eu marcar mais um aqui. Fazer uma marcaçãozinha aqui de... Tem mais coisa aí, Marcelo? A Irene, escolha excelente para estudar o desenho. Obrigado. Momento, só são esses comentários. Só são esses comentários. Bom, gente, se não tem mais alguma dúvida, né, sobre o curso, sobre esse curso, eu vou encerrar a live, mas vou dar mais um tempinho aí para surgir mais alguma pergunta e explicar que eu estou à disposição para quem quiser aprender, pintura de uma forma correta. Correta não quer dizer que outras pessoas que ensinam de outras formas não sejam corretas. Eu não gosto de me colocar como o único conhecedor das coisas e que é o meu método é o único que é bom, que é certo, mas eu garanto para vocês que é um método que eu já venho usando há muitos anos, numa prática que eu tenho há 30 anos de pintura, 25 anos que eu ensino. É claro que eu não ensinava bem no começo, ensinava do jeito que eu sabia, mas eu aprimorei, eu estudei muito para poder atingir o mercado de curso, de sobreviver de arte, de sobreviver do ensino e da venda das minhas obras, né? Então, assim, eu tenho uma técnica para passar para vocês, eu sei que existem pessoas que querem aprender receitas, eu não dou receita, eu passo conhecimento, né? Eu passo conhecimento que eu tenho, certo? E eu tô super afim de passar esse conhecimento para vocês, de democratizar, de transformar, de repente transformar vidas, né, de pessoas que há muito tempo, há muitos anos, tentam aprender pintura, mas não conseguem, não sabem por onde começar, ou não sabem por onde continuar. Às vezes, como eu falei no início, compram material e desistem. Essa semana, por exemplo, eu recebi aqui no ateliê uma senhora de 80 anos que quer começar a aprender e eu nem dou mais tanta aula presencial, eu quase não tenho tempo, mas eu peguei o desafio porque era um sonho dela aprender a pintar e eu fiquei muito feliz de receber essa aluna, né? Então, assim, eu tenho muito prazer em fazer isso, em ensinar para as pessoas, né, em passar o meu conhecimento. Não é uma coisa festiva, não é uma coisa super facinho, e é tudo muito facinho, não. Isso aqui é para quem quer realmente estudar, tá? É tanto que a gente agora está terminando a live aí com 13 pessoas. Eu também sei que a gente já está com quase 2 horas e meia de live, né? Então, né, só os fortes ficam, né? E eu fico muito feliz de ainda ter pessoas que ficaram até o final. Eu agradeço demais vocês. Eu só vi se o Marcelo tem mais algum comentário aí. A Maria Rodrigues mandou um boa noite. Boa noite, Maria. Rafael mandou, foi ótimo. Foi ótimo, obrigado. A Simone P. Tomás, obrigado por compartilhar seu conhecimento. Agradeço também a sua presença, agradeço a presença de todos. Luiz Alberto, olá, Talvani. Cheguei tarde, mas gostaria de saber se você vai postar referência em alguma plataforma. Pronto, Luiz Alberto. Para finalizar, vai ser o seguinte. Essa aula vai ficar aqui no YouTube, tá certo? A gente tem um grupo, é um grupo, né? Um grupo no WhatsApp, onde eu mando todas as informações. Eu fiz lá nesse grupo do WhatsApp porque fica mais fácil me comunicar com as pessoas que realmente vão fazer o curso, tá certo? Então, o Marcelo já deixou o link aí várias vezes. Vou colar agora o link. Vai colar de novo o link. Caso você não consiga ir nesse link, você vai no meu site também, que é www.talvanismoura.com.br. Lá tem um link para entrar no grupo. E você pode entrar no grupo e lá no grupo eu vou disponibilizar a referência. Eu não vou disponibilizar agora, amanhã a gente vai estar disponibilizando, tá certo? A gente vai disponibilizar a referência e vamos disponibilizar a lista de materiais que a gente vai utilizar no curso.
certo? Aí também, já que você chegou agora, a ideia é fazer o desafio que vocês façam esse trabalho, desenhem numa tela 20x30, postem ou me mandem no Instagram ou no WhatsApp, não lá no grupo, porque o grupo é fechado, o grupo é só para a gente colocar informação, mas você pode mandar no número que tem lá, no número que é o administrador do grupo, certo? É o número aqui do ateliê. Então você manda nesse número lá e aí a gente vai analisando, vai conversando, depois eu faço uma análise para todo mundo e tal, e vai rolando o curso. Na próxima aula a gente vai aprender sobre mistura de tintas e sobre pinceladas. A gente já vai misturar as tintas e já vai pintar essa panela. Eu já estou ficando meio esquecido, né? Mais algum comentário aí? O Alexandre Ferraz foi ótimo. Valeu, Alexandre. Iene Souza, maravilha de aula. Valeu, irmão. Valeu, Iene. Sérgio Salgueiro, ficou muito bom. Parabéns pela live. Obrigado, Sérgio. Obrigado a todos. A Irene, amo o realismo. Eu também, Irene, também. Ricardo Torres, gratidão por hoje. Valeu, Ricardo. Obrigado por ter ficado. Obrigado ao Alexandre. Eu estou falando dessas pessoas, o Ricardo e o Alexandre, porque são pessoas que eu conheço pessoalmente. Mas obrigado a todos, né? Obrigado mesmo, tá certo? Eu vou encerrar a live, gente, porque senão a gente vai ficar conversando aqui a noite toda. Eu adoro conversar e quem sabe um dia, depois que tudo isso passar, a gente possa se encontrar, né? E conversar, bater um papo, quem sabe num workshop em alguma cidade, quem sabe, enfim. Deus é que sabe como é que a gente pode fazer. Um dia, se Deus quiser, tudo isso vai passar, já está passando, graças a Deus, a gente já está se vacinando, né? Muita gente está se vacinando aí e a gente vai poder fazer encontros presenciais e quem sabe eu vá ir para algumas dessas cidades que vocês falaram, tá certo? Bom, eu vou encerrar por aqui, gente. Eu deixo aqui o desafio para vocês fazerem também esse trabalho. A próxima aula ela vai ser totalmente prática. A gente não vai começar com aquela conversa que teve hoje, a gente já vai direto para a paleta e já vai pintar. Eu agradeço imensamente o carinho de vocês, agradeço imensamente a participação de vocês, por vocês terem ficado, por terem conversado. Eu espero ter contribuído para o aprendizado de vocês e eu espero que vocês entendam que o importante não é só o resultado que a gente vai ter, mas é o caminho que a gente vai trilhar para ter esse resultado. O quanto a gente vai aproveitar no momento que a gente está fazendo cada parte da nossa tela. Aproveitem cada momento, curtam cada momento, não façam isso aqui correndo para poder pintar, façam isso aqui para poder ficar o melhor possível para chegar no final, na melhor obra que vocês possam produzir, tá certo? Eu vou ficando por aqui, em nome do nosso ateliê e escola de arte aqui, no meu nome e no nome do Marcelo, eu agradeço imensamente a presença de vocês, espero que vocês todos tenham uma ótima semana, com muita saúde, com muita paz, fiquem com Deus, não deixem de entrar em contato comigo, não deixem de fazer o trabalho, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até a próxima segunda-feira, mas provavelmente a gente vai ter aí alguma live surpresa durante a semana. Então, quem estiver lá no grupo vai ficar sabendo, tá? E vai ser mais fácil da gente se encontrar. Então, grande abraço, gente. Até a próxima, né? E fiquem com Deus.